Boa noite para todo mundo. Episódio 106 do Café com o Povo, programa de TV aí do Instituto Defesa. A gente brinca com esse termo programa de TV. A gente fala sobre segurança pública, segurança privada, conflitos, história, curiosidades, análises técnicas, reações, assalto e etc. No vídeo de hoje, a gente tem um tema bem polêmico e que está com muita informação errada e voltou à tona agora de uma forma muito oportunista para a gente. Uma forma muito interessante de ser explorada e talvez uma chance de resgatarmos termos que foram monopolizados na narrativa da esquerda, e é sobre esse ponto que a gente vai falar hoje, dando os alertas, dando, obviamente, as dicas, né, digamos assim, do que pode dar errado, o que pode dar certo, o que já deu errado, o que dá certo, e algumas coisas que não tem como saber se não tentar a gente dar o alerta de que pode dar merda. Se liga no tema aí, a gente vai começar daqui a pouquinho. Fala, Caruso, beleza? Tô comendo, viado. Pô, já tá ao vivo já, seu puto. Pode comer ao vivo não, proibido. E aí, como é que tu tá, cara, beleza? Tudo certo, e aí, cara? Show de bola, camisa florida, muito bom. Eu tô com a camisa do Motoclube, a águiazinha, bonita, pra combinar outfit. Eu tô. Eu tô desprovido, a minha camisa de baixo só tem um tridente. Ah, tá bom. Beleza. Serve pra enfiar no rabo de comunista. Tá ótimo. Não, vocês pra isso eu tenho a bereta aqui mesmo. Tá bom, né? Eu prefiro na mão. Que... Fiz um roteiro pra apresentar o tema, pra explicar a história do nome Bugalu. Eu vou começar com esse roteiro, explicando a história, explicando por que que tem esse termo, da onde surgiu, vou mostrar os videozinhos aqui do filme, o famoso filme que muita gente, eu tenho certeza que já viu, mas não conectou os pontos ainda com o termo Bugalu. E a gente entra no pós. Aí eu vou pedir a sua opinião, vou pedir as suas correções, seus adendos, que são... O conceito histórico de milícia, que foi sequestrado pela esquerda, e cabe nós, armamentistas, quebrarmos esse monopólio. Chega da esquerda ficar falando de arma, principalmente da esquerda ficar monopolizando termos que são nossos, é terreno nosso, é expertise nossa. A gente já deu muito mole em não brigar por esses termos, está na hora da gente bater de volta. Recrutamento, o que pode dar errado, se é legal, se é ilegal, se dá cadeia, se não dá, por onde começa... A famosa pergunta, quando vai começar? Bom, é uma pergunta simples, com uma resposta difícil. Quando que se começa uma guerra civil? Quando? A gente vai bater esses pontos aí. Então, acho que já deu tempo da galera entrar. Quem queria pegar o link já foi. Não tem mais onde compartilhar aqui. Tá bom. Vamos começar, então, pelo básico. Se apresenta aí, por gentileza, Caruso, que talvez algumas pessoas... Então, vamos fica à vontade aí. Boa noite, galera. Beleza? Sou o Caruso. Estou aí como assessor do Instituto, entre alguns outros títulos sexys, que servem para encher o ego. Mas, basicamente, hoje é live do Instituto, então sou assessor do Instituto e é isso. É um prazer estar aqui. Obrigado, Parrini, pelo convite. E vamos falar de matar comunista. Eu que agradeço por aceitar. Tema polêmico. A gente vai... Falar com bastante calma, para não dar margens a interpretações erradas, vai explicar direitinho o que é cada coisa. É uma live que eu acho que vai ficar muito boa, até para consulta depois. A galera aí, boa noite para todo mundo que chegou, um abraço, São Vicente. Bastante gente aí já, isso aí. Bugalu hoje, Bugalu amanhã, Bugalu sempre, armém, armém, A-R-M. Armei, ó. Vou tá para vocês aí, para a gente entrar na zoeira. Olha lá. Armei. A melhor arma é Deus. É isso aí. Tenha fé, mas vá armado, tá? Lembre-se que o Arcanjo Miguel não usou livros para expulsar o grande acusador dos Elohim lá do paraíso. Ele usou espada, ele usou a arma. Tenha fé, mas vá armado. E que Deus então, falou em vão, vigia o sentinela. O sentinela tem que vigiar ainda assim, caralho, porque ele vai ter que atirar nos outros. É isso aí. Deus está ocupado com outras coisas, apesar de ser onipotente. Ele está te testando lá, se tu está vigiando ou não.
E aí, vai te dar uma cutucada na cabeça aí, vai se preparar não, pô. Olha o mal crescendo aí, vamos embora. É isso aí. Vamos lá, galera. Bugalu, que porra é essa? Simples e fácil. Bugalu é uma gíria que surgiu através de um filme que falava sobre... Um filme de comédia que falava sobre música eletrônica. O filme virou piada nos Estados Unidos, porque na época era muito engraçado, era muito doido, ninguém nunca tinha visto um filme, uma produção daquele jeito. Então o pessoal começou a fazer brincadeiras com o nome do filme, que é Breaking Two, Electric Boogaloo. Vou colocar na tela aqui para vocês começarem a entender o porquê que esse termo foi utilizado como piadas e hoje significa, para a esquerda, um movimento de guerra civil neonazista, de raça, de guerra de raça, de antidemocracia, de tudo mais. E, na verdade, é um movimento político, movimento onde as pessoas se reúnem e trocam ideias, apresentam argumentos, refutam esses argumentos, é um movimento político. Qual é o objetivo do movimento político Bugalu? Preparação para uma possível guerra civil. Quando você falar que você é pró-Bugalu, quando você ouvir falando em Bugalu, ler, não importa a fonte da informação, a forma dessa informação, saiba que é um movimento político. Cabe a nós aquela paciência, aquele esforço de explicar, caso uma pessoa esteja disposta a ouvir, né, que fale errado sobre o termo. Explica para ela que é um movimento político que visa preparação para uma guerra civil. É a mesma coisa que uma preparação para um objeto de caos, um cenário de caos. É você estar pronto, cogitar ideias, hipóteses, saber como lidar com elas. Isso é o movimento Bugalu, tá? Isso é o movimento Bugalu. Como que recebeu esse nome? Vou compartilhar a tela aqui para vocês. Vamos lá, para vocês começarem a entender. Está na tela aí, uma coisinha. Compartilhei a tela errada. Aí. Aqui, ó. Vai abrir o pornozão aí. Não, tá com o pornô aberto, não. É que eu tive que abrir um site para procurar o nome do cara. Eu não sabia o nome do diretor do filme do Bugalu. Aqui, ó. Porra, de novo a tela errada. Caralho, vou fechar essa porra. Se foda o nome do cara. Entra aí, meu povo. O macaco aqui tá aprendendo a usar computador. Aqui. Como eu diria Dalai Lama? Buga Buga. Buga Buga. Aqui, ó. É lá do Reddit, ó. O que aconteceu com o termo Bugalu? Essa piada, tá? Por muito tempo... Deixa eu ver se assim fica legal. Não, assim some você. É assim, vai ter que ser assim mesmo. Por muito tempo, o pessoal começou a fazer piadas com o termo, colocando qualquer coisa Vê se dá para vocês. Deixa eu aumentar aqui o zoom, que fica melhor. Aqui no StreamYard, ficou um pouquinho melhor. Tá vendo esse Breaking Two aqui, ó? Breaking Two, Electric Boogaloo. O pessoal tava fazendo piada trocando esse Breaking por qualquer outra coisa. Como, por exemplo, padaria, Electric Boogaloo. Lula Livre, Electric Boogaloo. Caruso, Electric Boogaloo. Parrinha, Electric Boogaloo. Aí alguém foi e falou, Guerra Civil 2, porque Estados Unidos já teve uma Guerra Civil. Guerra Civil 2, Electric Boogaloo. E ninguém sabe o porquê esse Civil War 2, Electric Boogaloo, ou seja, Guerra Civil 2, Boogaloo Electric, pegou. A galera, com o tempo, começou a replicar isso demais. Chegou no meio armamentista, os armamentistas começaram lá, os norte-americanos começaram a se reunir, começaram a zoar, começaram a fazer piadas e usar o termo Bugalu, que era uma abreviação que virou uma gíria de uma preparação para uma guerra civil. Tá? As camisas floridas foram utilizadas com base na ideia de que pessoas vivendo de forma dissimulada o seu dia a dia precisariam agir em defesa da pátria,
exatamente da mesma forma como os operadores especiais infiltrados em outros países, era muito comum deles usarem blusas floridas. Ou seja, ia uma pessoa que tem o dever, ou deveria ter o dever, mas essa parte filosófica a gente deixa para depois, de defender a nação, defender a pátria, ele passaria a se comportar normalmente como qualquer outro cidadão daquele local que ele estava infiltrado, para coletar informações, fazer recrutamento, iniciar movimentos políticos confusos na região para desestabilizar governos. Isso é o manual de recrutamento da milícia norte-americana. O Corpo de Fuzileiros Navais tem esse manual para operações especiais, está disponível no Google, é só procurar. Lá tem um passo a passo de como recrutar milicianos. A gente vai bater nesse tema, no termo miliciano, que não é isso que os jornais estão colocando, não é isso o que sempre foi divulgado. A gente vai definir direitinho o que, que é miliciano e o que, que é essa facção criminosa que o pessoal chama erradamente, erroneamente, me perdoe, de miliciano. Então, a blusa florida foi adotada e o termo bugalú foi adotado. Hoje, nós temos. Bugalú é o cara que cogita a hipótese de uma guerra civil e se prepara para ela. É preferível um guerreiro no jardim do que um jardineiro na guerra. Todo mundo já ouviu esse ditado, né? É melhor ter e não precisar do que precisar e não ter. Basicamente, são as mesmas ideias do bugalú. As pessoas se preparam, não descartam a hipótese de que pode acontecer e vida que segue. Nesse sentido, o diretor do filme, que eu anotei o nome aqui, mas acabei esquecendo, Yoram Globus e Menahem Golan. Prestem atenção nessa pequena historinha que eu vou contar do termo, Bugalú, finalizando agora a gíria do termo, e não o nome mais do filme, a história lá atrás, mas a gíria. O porquê hoje em dia a esquerda lá dos Estados Unidos atrela o Bugalú como algo criminoso, terrorista, e não é, como os esquerdistas aqui no Brasil falam da milícia. Começa a entender os pontos. Yoram Globus e Menahem Golan, que são os diretores do filme Bugalú, Electric Bugalú, tá? São dois judeus, são dois imigrantes lá de Israel. Então o filme virou piada, o termo Bugalú começou a ser usado por grupos armamentistas dos Estados Unidos, visando uma briga contra o Estado, visando uma reorganização da ordem e tudo mais. A esquerda fez o quê? Juntou os pontos. Já que os caras estão fazendo piada, poxa, não pode fazer piada com ninguém, cara. Estão fazendo piada e estão se armando para enfrentar o Estado, a gente vai colocar todo mundo no mesmo saco e vai falar que é grupo de neonazista, vai falar que é grupo de extrema-direita, vai falar que é isso, que é aquilo. Tá? Só que o que ninguém conta é que existem grupos de igual mecânica, igual formação, recrutamento, rede social, e rede social, estou dizendo, não é Facebook, é rede social de sociedade mesmo. Grupos conectados, pessoas, uma rede de contatos e de logística funcionando e se armando por trás dos panos, que são esquerdistas. Os grupos de esquerda dos Estados Unidos estão aproveitando a segunda emenda, que a segunda emenda não faz distinção de cor, sexo, religião, gênero, de qualquer merda que você queira chamar. Então, eles estão usando a segunda emenda para se armar também. Não se engane. Ficou conectado quem usa a blusa florida e quem fala bugalú lá nos Estados Unidos, que é racista, né? Que é xenofóbico e tudo mais. Vou colocar um trecho do filme aqui, vocês provavelmente devem ter visto. Vamos ver se vocês conectam aí. Se vocês lembram, comentem aí. Comentem nos comentários, é ótimo, né? Falem nos comentários se vocês já viram isso. Vocês já, provavelmente já viram isso. Vou até lá, acho que não vai funcionar. Melhorou, mas não muito. Vou adiantando para a gente não ver o filme todo, mas só para vocês lembrarem, eu tenho certeza que muitos de vocês já lembraram. Tá vendo as roupas? Tá vendo o cenário? Por isso virou piada na época. O pessoal de breakdance lá nos Estados Unidos tinha um visual próprio, mas não era tão exagerado. Um dos motivos de ter virado piada. Thank you.
Deixa eu dar uma pausa aqui, porra, sai daqui. Deixa eu dar uma pausa para vocês perceberem outro motivo do porquê a esquerda norte-americana está atrelando o termo bugalú, toda essa piada, essa zoeira, com o termo racista. O filme trata de duas equipes de dança batalhando pelas ruas, pela fama e glória da subcultura deles. Vocês começam a perceber que um grupo só tem branquelo, no outro grupo tem latino e preto. Começaram a conectar os pontos do porquê que desde lá de trás de uma zoeira hoje a esquerda usa isso para pintar o quadro que ela não está conseguindo pintar, porque você percebe que está forçado pra caramba e tem grupos de esquerda que se armam, que se conectam, que treinam juntos, fazem a mesma coisa. Então, esse título não está emplacando, apesar dos esforços milionários dos jornais de tentarem fazer isso. Vou compartilhar uma última tela aqui rápida, porque eu tenho certeza que vocês já viram memes, zoeira, muita bobeira aí que arrancou risadas e não se tocaram, porque não, talvez não conheciam a história. Quem é mais velho vai lembrar dessa música aqui, ó. Eu vou passar a palavra para tu já, Caruso, vou chegar lá, aguenta aí. Obrigado pela paciência, cara, fica novo. Vamos lá. Quem é velho, quem tem mais de 30 já ouviu isso aqui e quem tem mais de 40 já dançou isso aqui e não se tocou que hoje isso faz parte do Bugalú. Latino contra negro. Sacou? Essa música vocês com certeza já ouviram. Com certeza quem tem mais de 30 já ouviu. Ah lá, ó. Olha aí. Ah. Com certeza vocês já ouviram. Virou aquela Crazy Frog depois, né? É, essa última música aqui foi mais uma... Ah, vou deixar nessa tela que tá melhor. Foi mais uma... Isso aí, Street Dance. Ela mesmo. Vocês com certeza já ouviram essa música antes. Então, esse último vídeo aqui só para vocês... se tocarem. Vamos passar para o próximo ponto. Vocês já entenderam a história, como surgiu, por que Bugalú, por que estão falando mal de Bugalú, né? Vamos lá. Esse aspecto racial já foi explicado, eu tenho que passar para o próximo ponto, que é o seguinte. O que, que é se preparar para o caos? Tá? Eu não vou adentrar muito nesse ponto, porque a gente tem muita coisa para falar aqui ainda. Tem que deixar o Caruso falar também, que eu vou precisar da expertise dele, tá? Preparação. Quem aqui já é preparador, sobrevivencialista, já entende o termo. É você estar sempre preparado para algo. Isso significa preparação. Quando se trata de uma guerra civil, uma ditadura, um meteoro caindo e o caos se instaurando, a preparação começa a tomar alguns rumos um pouquinho diferentes da preparação de você sobreviver numa ilha, numa cidade sem polícia durante 3 dias, tem algumas conexões, é o mesmo conceito, o mesmo conjunto de pensamentos e filosofias da preparação dentro do mato. Mas tem algumas coisas que a gente deve se atentar para a preparação de uma guerra civil, para o Bugalú. Tá? Primeiro de tudo, tem que ter arma. Você tem que se armar até os dentes. Tá? Antes eu criticava a ideia de armamento registrado. Se o governo vier tomar à força as suas armas, ele sabe onde pegar, não sabe? Mas teve um rapaz que comentou o seguinte comigo, agradeço a ele, pois eu vou levar esse pensamento o resto da vida. Até hoje eu não sei um posicionamento, eu confio no trabalho do cara. O cara está na rua, Rio de Janeiro é um bagalú para determinadas profissões como polícia militar. Confio no cara, então eu vou seguir a ideia dele, que é a seguinte: se chegar ao ponto do governo ir na sua casa pegar sua arma à força, pouco importa se a sua arma é fria ou legalizada,
O governo vai entrar, vai virar sua casa de cabeça para baixo atrás das suas armas frias. Ele não vai entrar, pegar que está registrado e vai embora. Ele vai revirar de cabeça para baixo. Se você tiver um safe spot, para quem não sabe, é um local que não tem registro eletrônico nenhum, ninguém sabe onde é aquele local, como se acessa aquele local, que tipo de armadilha tem naquele local para quem, algum desconhecido, tentar acessá-lo. Mas um safe spot é o local onde se guarda alguma coisa preciosa. O governo vai pegar você ou a sua família e vai levar até o safe spot. Regra número um e a única dos torturadores. Todo mundo fala. Presta atenção nisso. Então, não adianta, quando chegar nesse ponto do governo, ir na sua casa, se a sua arma é registrada ou não. Tá? Caso aconteça, qual é a vantagem das armas frias? Caso aconteça uma ditadura, é vantajoso se o governo fizer uma campanha do desarmamento, como houve na Venezuela e como houve no Brasil. Tá? E não se engane, eu vou falar do discurso do Lula, eu vou passar para o próximo ponto, que são as represálias antes do Bugalú e as represálias depois do Bugalú. A gente já vai entrar na formação de milícia, o que, que é milícia, esse termo errado que está sendo usado hoje. Vamos lá. Qual é o perigo do Lula? Lula falou um vídeo hoje, está geral zoando, né? Não vai, porra, vem pegar, mal na lavé, não sei o quê, não sei o que lá. Alguém vai, teve uma pergunta que o rapaz fez assim, você acha que alguém vai entregar as armas para o Lula? Rapaziada, não subestimem a covardia. A doença do mundo moderno é o medo e o sintoma é a burrice. Qual é a burrice nesse cenário? As pessoas ainda acreditam que o nosso atual Estado funciona para servir elas. Isso é burrice. Em 2021, você não pode, de jeito nenhum, acreditar nessa baboseira. Você pode acreditar que o Estado deveria ser diferente, que ele não deveria existir, que ele pode melhorar, que tem como melhorar. Pô, perfeito. Mas acreditar em 2021 que o Estado está do seu lado, você é parte do problema. E a prova de que a burrice, o sintoma da maior doença, que é o medo, não pode ser subestimado, é só olhar para os números. Venezuela tem 18 armas por 100 habitantes. Isso é um dado do Instituto de Armamento da Suíça, que faz um relatório de levantamento de armas do mundo inteiro todo ano. Esses dados são do último relatório de 2017. A Venezuela, em 2017, tem 18 armas para cada 18, para cada 100 habitantes. Vocês sabem quanto o Brasil tem? Antes de eu falar, vamos parar para pensar o seguinte. Em 2017, a Venezuela... Eu vou repetir essa porra. Em 2017, a Venezuela tem 18 armas para cada 100 habitantes. A Venezuela passou por dois desarmamentos em 2011, que 130 mil... Preste atenção nesses números. 130 mil armas foram entregues. Em 2014, em 2016, a Venezuela passou pelo segundo desarmamento. Foram entregues 7 mil. Aguenta aí, 7 mil? Tenho anotado aqui nos meus estudos. 12 mil, desculpa. 130 mil armas em 2011 e 12 mil armas em 2016. O que, que aconteceu em 2017, 2018 na Venezuela? Se eu tiver que responder essa pergunta, repito a resposta. Você é parte do problema. Agora, vamos botar no Brasil? Em 2017, o Brasil tinha 8 armas para cada 100 habitantes. Isso é um pouco menos do que a metade. Cara, é pouca arma. Para cada 100 habitantes, a Venezuela, depois do desarmamento, tem 18. O Brasil tem 8. Isso em 2017. As armas, o número de armas vendidas no Brasil já estava aumentando e, ainda assim, a Venezuela tem um povo duas vezes, um pouco mais de duas vezes, mais armado que o brasileiro. E olha a merda que aconteceu lá. Das duas, uma. Ou alguma coisa barrou da gente virar uma Venezuela em 2017, 2018. Pare para conectar os pontos aí. Ou a gente deu muita sorte, porque não perceberam esse erro, da mesma forma que a esquerda não está percebendo o erro que ela está cometendo em atacar os decretos do Bolsonaro, esses últimos 4. E eu não vou dar munição para a esquerda em dar uma aula de graça em onde eles deveriam atacar para ter sucesso. Se eu sei me defender do desarmamento,
é intrínseco que eu saiba como aplicar o desarmamento. Eu tenho planos, eu tenho ideias baseadas em outros programas de desarmamento da história que funcionaram muito bem e, graças a Deus, graças ao cérebro de macaco da esquerda, eles não estão sabendo aplicar o desarmamento. Continue. Muito obrigado. A gente passa para o segundo ponto. Represálias. Ah, só para concluir em números, o Brasil entregou em 2011 até 2014, mais ou menos quatro anos aí, 650 mil armas para o governo, tá? Nós entregamos quase três vezes mais armas para o governo, nós temos menos da metade de pessoas armadas que a Venezuela, de acordo com o Instituto da Suíça, com os dados de 2017. Olha o caminho que a gente está tomando. Por que que o pessoal vive falando, armem-se, o momento é de comprar arma, estoca a arma nesse teu armário, meu irmão, até a tua esposa reclamar que não tem espaço para calcinha, parceiro. Compra fuzil, compra 12, compra sinarme, compra munição. Eu não quero nem saber o jeito que você vai dar de comprar essa porra. Compra. Arme-se até os dentes. Vocês não têm ideia da merda que é os bastidores das nossas fronteiras e da nossa política. Porra, quem tem um pouquinho de acesso, 1% de acesso, já fica maluco. Imagina quem está lá vendo essa porra de perto. Vocês não têm ideia do perigo que o Brasil está correndo. Arme-se, aprendam com o erro dos outros. Aprendam com o erro dos Estados Unidos, que não batalharam por isso. Aprendam com o erro da Europa, que acabou. Europa, para quem não se tocou ainda, acabou. Beleza? É isso que vocês querem para o Brasil? Comecem a se tocar nisso aí. Vamos entrar agora no ponto da represália, que é bem rápido. Eu vou passar para baixo aí para o Caruso me ajudar. Represálias antes do Bugalú. Política. A represália é política. Mídia. Não confie na mídia. Vocês já viram aquela foto do rapaz supostamente preso porque estava com a pontinha de um fuzil para fora? Sendo que a foto original foi cortada, a foto completa ele em pé com marcador de paintball? Pois é. Não confie na mídia. Um boato surge, os jornais espalham o boato. Não confie na mídia tradicional, rapaziada. 2021, a gente já deve ter aprendido. Quem não aprendeu, vou falar pela terceira vez. Você é parte do problema. A culpa é tua, que não está vendo a merda acontecer e está dando risada. Vamos lá. Fulano de tal estuprou a mulher. A população vai lá, vê a notícia no jornal, espanca o cara até a morte. Duas semanas depois descobre que o cara não estuprou ela, que o estuprador era outro. Olha aí. Não confie na mídia. Prestem atenção antes de tomar atitudes. Não saiam por aí fazendo cagada. Bugalú não é burrice. Eu expliquei o termo agora. É preparação. Então não façam cagada. Tá? Tá na moda citar Sun Tzu, né? Como se fosse o único general, esse chinês, como se fosse o único general... que existe na guerra. Ninguém estuda mais general de guerra nenhum nessa porra, só Sun Tzu, né? Todo mundo fala mal da China, mas na hora de citar Sun Tzu para parecer intelectual, todo mundo cita, né? Sun Tzu, não faça questão de falar o nome dos caras certo, sempre falou do momento certo, a hora certa. Tem hora certa para tudo, rapaziada, até para fazer merda, beleza? Essas são as represálias. Existem grupos que estão formando ações de ostracismo. Tá? Vou compartilhar uma última tela aqui rápida para vocês terem ideia do que são essas represálias políticos sociais. A esquerda está fazendo isso aqui, ó. Apareceu na tela? Deixa eu ver. Apareceu na tela. Tá? A esquerda está fazendo... Deixa eu botar a tela cheia. Aí, acho que melhora, né? A Rural Organizing Project. Projeto de organização rural em português. Up in Arms, A Guide to Oregon's Patriot Movement. Oregon Patriot Movement, ou Movimento Patriótico de Oregon, é um estado dos Estados Unidos que tem um movimento de armamentista muito forte, e a esquerda está se mobilizando para boicotar eles. O objetivo dessas represálias antes do Bugalú é demitir você, que é um eleitor do Trump, é não vender um produto para você que fala Bugalú na internet. Inclusive, o termo Bugalú, a hashtag foi bloqueada nas redes sociais. O que que o pessoal fez? Usou o politicamente correto contra a censura. Começaram a utilizar o termo Bugalú. Então, as censuras passam de ações sociais como essa até as mídias sociais, onde as pessoas estão tendo que fazer isso aqui, ó. Para falar de Bugalú,
o pessoal teve que driblar a censura e falar disso, ó. Deixa eu ver se esse aqui. Não, esse é o Oscar Pérez, que eu vou bater daqui a pouco. Eu fechei, mané. Ah, tá, achei. Entra aí, Big Blue. As pessoas estão tendo que recorrer a técnicas como essa, ó. Para não falar bugalu, tá? Eles estão usando Big Iglu, porque o Facebook não pode censurar, porque Iglu são um povo minoritário. É uma minoria nos Estados Unidos, tá? No Alasca, lá no Canadá. Eu não sei se em outro local no planeta tem Iglus, mas o pessoal está usando Big Iglu. Assim, todo mundo sabe que é bugalu, tá? Já pelo motivo óbvio, né? Porque se você for falar da população iglu, você só vai falar iglu. Se você botar big iglu, o algoritmo da censura não sabe se você está engrandecendo o povo, falando que eles são grandes, ou se você está falando do bugalu. Sacou como é que é a represália antes? É social, é política, é midiática, enfim, é tudo isso daí. A represália depois, a gente vai bater nesse ponto, porque a gente precisa falar de outras coisas antes da represália, depois do bugalu. Caso uma guerra civil aconteça, não é divertido, não é legal, tá? Vai dar merda, seus planos vão por água abaixo, principalmente se você morrer, e você pode morrer, a sua família pode morrer e você vai continuar vivo com essa memória na tua cabeça, seu irmão, seu amigo do teu lado vai morrer feio pra cacete com uma bomba de um drone na cabeça, todo estraçalhado de carne, tá? E você vai ter que viver essa porra na tua cabeça o resto da vida, então essa merda não é divertida, ela é necessária. Talvez, eu não quero guerra, ninguém quer guerra, ninguém. Para não dizer ninguém, existem duas pessoas jurídicas que querem guerra, que lucram com a guerra, empresas e o Estado. A população só se fode com a guerra, ninguém quer, mas se ela vier, tu vai fazer o quê? E aí? Vai ter que brigar, irmão, tu vai morrer de joelho. Decisão individual, quer morrer de joelho? Porra, pelo menos morre no meu quintal para eu pegar as suas armas, covarde de merda. Então comece a pensar nisso. A guerra vai vir sem vocês pedirem. Vocês não têm que começar porra nenhuma. O crime, a destruição, o caos, a degeneração vai bater na sua porta. Cabe você decidir como que você vai enfrentar, dando a bunda ou dando tiro. Pensa nisso aí. A gente vai entrar agora... Milícia. Que porra é essa? O que é milícia? Antes de eu passar a palavra pro Caruso... Milícia é um grupo de pessoas que se unem para defender uma região. Esse termo não é novo, esse termo é antigo. Esse termo tem mais de 2.500 anos, ou seja, 500 anos antes de Cristo, já se falava em milícias. Lá atrás, nos impérios ancestrais, tá? Em Esparta, a revolta dos heliotes, para quem acha que Esparta defende liberdade e armamento, vai ler um livrinho de história, porque espartanos são desarmamentistas e eugenistas e racistas. Eles segregavam quem não é cidadão, tá? Eles achavam que eles eram a raça superior, matavam todo mundo, beleza? E não era um sentimento de... Eu entendo que você tem a sua cultura, a sua religião, os seus costumes, então vai viver para lá e eu vivo aqui. Não, espartano era muito além disso. O espartano, ele não queria deixar você com a sua cultura viver lá num canto. Tá? Eles queriam ir lá no seu canto e te matar lá, porque eles queriam aquele local. Tanto que houveram tentativas de expansão do reino espartano, da cidade-estado espartano. Reino não. É, reino porque não tinham dois reis, né? A única civilização da história que teve dois reis. E o que os espartanos faziam? Eles não trabalhavam, os espartanos eram vagabundos, por isso que é uma vergonha uma pessoa falar, ah, eu sou espartano, você é um merda, tá? Eles não trabalhavam, eles eram vagabundos, ficavam 25 anos enfurnados em meio metro quadrado com uma porrada de homem sem mulher, para depois voltar e morrer com 30 e deixar a riqueza para as mulheres. Pois não sei se vocês sabem, essa era a estrutura, a hierarquia, a estrutura social de Esparta. As mulheres... era quem pagavam, quem compravam as armas dos homens. O homem não tinha dinheiro para comprar arma, quem pagava eram as mulheres. Porque quando o homem ia para a guerra e morria, todos os espólios de guerra, civilizações, os heliotes, os escravos, que trabalhavam para construir tudo de Esparta, que não podiam ter nem colheres de ferro, porque eles formavam milícias e faziam
armas com as colheres de metal derretidas. Os espartanos desarmavam os heliotes. Tá? E eram eugenistas, porque eles matavam as crianças quando nasciam. Se nascesse muito magrinha, muito pequenininha, eles iam lá e matavam. Seriam os abortistas hoje em dia, tá? Então, para quem acha que é espartano, aí, ó, espartano tá aí, tá? Parabéns se você acha que é espartano. Como eu sempre falo, absorve o que é bom. Tira o que é bom dos caras. O vigor em batalha, a organização, a disciplina militar, o comprometimento com a sua nação, com o seu povo. Tira o que é bom, mas não se ilude. Sempre tem alguma merda atrás. Todo mundo tem algo a esconder, senão ninguém usava cueca. É, fica com essa aí também. Isso era milícia, são pessoas que se defendem. Vizinho solidário à milícia. Quando você bota uma placa no teu portão e forma um grupinho de WhatsApp para ficar vigiando bandido, é milícia. Isso é milícia, é um grupo que se defende. O termo foi sequestrado no Brasil quando pessoas putas com o crime começaram a se organizar para golpear o crime. O que, que aconteceu lá atrás? Pessoas começaram a se corromper no sentido moral e começaram a ver que elas expulsando o criminoso, existia um vácuo de poder. Todo vácuo de poder gera oportunidade para corrupção. Ou seja, pessoas vão olhar um vácuo, não tem ninguém comandando naquela área, agora quem vai mandar sou eu. E o resto da galera não formava grupos para se defender dessa milícia, que agora se tornou facção criminosa, crime organizado, máfia, qualquer que seja o termo que vocês usam. Um grupo de pessoas que se unem, trocam informações e se preparam com o intuito de se defender, não é milícia. Eles não cobram para você abrir o seu comércio, eles não assaltam o seu comércio se você não pagar essa contribuição, eles não roubam o teu carro, eles não te proíbem de fumar uma maconha na calçada, ou de andar de moto, ou de ter armas, eles não fazem isso. Tá? Uma milícia não é isso. A partir do momento que começa a fazer isso, por mais que tenham boas intenções por trás da cabeça das pessoas que lideram esses grupos, eles estão fazendo algo moralmente errado. A partir desse ponto, não é mais milícia, é facção criminosa. Então, o apelo que eu faço é: tenham um pouco de paciência e se esforcem. A toda vez que vocês tiverem uma conversa honesta com alguém que está disposto a ouvir, explica para ela a diferença. Não confie na mídia. Chega desse papo, dessa merda da esquerda ficar monopolizando assuntos sobre armas. Tudo sobre armas nessa porra tem que ser falado por nós. Isso é terreno nosso, isso é especialidade nossa. E para citar Sun Tzu, que está na moda, citar essa porra desse general chinês como se fosse o único que existisse na história da nossa espécie, tá? Uma batalha que não é lutada já foi vencida. Se tocou? Se você não brigar, já venceu, já perdeu, irmão. A esquerda sabe disso, beleza? Cai dentro e explica pra galera. Senta com calma. Se você começar a explicar e o cara começar a passar a mão no cu, jogar merda pra tudo quanto é lado, igual um macaco no zoológico, aí não adianta, irmão. Aí você já viu que você não tá num debate honesto. Você tá lidando com um bicho, trata o cara que nem bicho. Sai dali. Deixa o cara falar sozinho lá, jogar merda por todo lado sozinho. Mas cada um aí decidir qual é o momento certo, qual é a explicação que vai ter. Eu vou dar uma pausa depois, passar nos comentários aí, beleza? Vamos lá. Caruso, eu tô há 40 minutos falando, uma palestra online dessa porra, cobrar ingresso. 38. Vamos lá, irmão. Algum adendo sobre o termo bugalú? Quer emendar o termo milícia? Manda bala, parceiro, agora é contigo. Rasga o verbo aí. Sobre a milícia, no nosso idioma, a gente não tem tanto... A gente não consegue associar tão bem assim. Mas quando você pega, por exemplo, em inglês, militia e military só muda o final. O final no que você tem um sufixo. Eles são basicamente compostos pela mesma coisa. A única diferença entre um exército, entre alguma coisa militar e alguma coisa de milícia, para a gente tem uma puta diferença na palavra. Tá, agora pensando no inglês, a diferença do militia para o military é que o military ele é mais organizado e é legal. Só essa a diferença que tem. Então, exatamente. E aí a gente chega no caso do Oscar Pérez, que você mostrou e vai falar mais, que eles criam um exército paralelo, por assim dizer, não gosto muito, sim, mas sendo bem organizado e sendo bem preparado, como você já falou sobre o Bugalú,
acaba não dando uma diferença tão grande assim. E a palavra causa menos estranheza para os americanos, por exemplo, do que para a gente. E é por isso que aqui foi tão mais fácil de filha da puta de jornalista sequestrar essa palavra. Enfim, tem esse pau no cu falando aí, 5-4-3-2-1-0. Tu tem esse poder mesmo? Então tu já sabe o meu endereço. Vem cá, filha da puta. Não, entra aí. Entra aqui. Eu tenho um motivo de 24 polegadas para ele não entrar aqui. Tá, e o interessante sobre a milícia é que todo mundo imagina que vai ser um monte de maluco, de colete, camuflado, de fuzil, com a cara pintada, com uma boina verde, dentro do mato. Não é. Uma milícia, ela é infinitamente mais forte porque ela é composta de pessoas comuns. Cara aqui, cara, qualquer padeiro, qualquer caixa de supermercado. Trabalhadores, estudantes, qualquer delegado, foda-se o que o maluco é. O que importa é o preparo e a disposição que a pessoa vai ter em querer assumir isso daí. Tipo, cara, essa porra é merda, eu vou pra cima. Entendeu? E não, isso não se limita a ações do Estado, não se limita a caralho, meu irmão, o Lula entrou, quer tomar arma de todo mundo, tá vamos pra porrada. Não, se inclui, cara, o nego tá abrindo uma porra de uma boca de fumo na tua casa, enfia porrada em todo mundo. Rasga todo mundo, taca bomba, foda-se, faz o que for necessário. Nego começou a assaltar na tua rua, caralho, compra uma 12. Nego começou a fazer qualquer merda, o importante é a galera estar organizada. Não somente quando você fala em bugalú e milícia, você fala, caralho, guerra civil, é PM de um lado, é a galera do outro, é nego passando tanque. Não, isso é um sequestro de narrativa. É uma falácia argumentativa que eu não lembro agora o nome, porque foda-se, não estudo essa porra há muito tempo, que ele pega o teu exemplo e expõe no modo mais ridículo possível. E quando você fala em bugalú, nego, não, os malucos querem sair no tiro com a PM. Caralho, eu não quero ser no tiro com a PM. Porra, eu esqueci, cara. Eu li isso junto com a resposta ao tom. É quando você não ataca a ideia, ataca a forma como a ideia foi proposta. Certo? Isso, assim, tem essa daí e é o apelo, acho que é apelo ao ridículo, apelo a alguma coisa. Igual você falar, ah, não, eu quero plantar milho. Eu vou falar, você quer derrubar as árvores, né, seu filho da puta? Vai todo mundo morrer de fome. Cara, não faz o menor sentido. Assim como rolou esse sequestro da narrativa, por causa dos nossos ótimos jornalistas, com o narizinho. E aí, cara, não afirmo com certeza, mas creio que eu... A cor azul, né? Sim. Pois é, sim, então... Eu tenho que me segurar para sair. Não soltemos, mas não tanto. Eu fumar. Cada vez mais, exatamente. Ô Silva, obrigado pela presença, tá? 1936, Plínio Salgado, o autor do Integralismo Brasileiro, uma teoria de terceira posição política, tá? A terceira posição política é algo que não é nem esquerda nem direita, tem características dos dois, o que é bom dos dois, né? E não se engane também, eu não gosto de admitir isso, mas tem coisa boa em alguns pontos, tem que falar bem pausadamente para ninguém entender errado, né? Alguns pontos que a esquerda coloca são legais, a gente deveria aprender com eles. PCO, por exemplo, está dando um show, irmão. Está dando vários pontos bons. Eu acho que daqui a pouco, quando acabar os pontos bons, eles vão voltar a falar merda. Mas beleza. Por exemplo, criminologia radical, que é de origem marxista, o principal objetivo dela é defender o indivíduo perante o Estado. Aquele papo de que o crime é institucionalizado, o Estado cria o crime, blá, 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 blá. Então, é um bom ponto, não é? O cidadão ser defendido pelo Estado, a criminologia radical faz isso de forma exemplar. É um bom ponto que a gente poderia aprender. Tá? Então, as terceiras posições, a terceira posição política, ela não é nem esquerda nem direita. Dentro daquilo que é entendido como uma terceira posição política, existem vários programas de governo. Cada programa é um diferente do outro. Poucas similaridades, às vezes tem mais similaridades do que outras. Tá? Uma delas é o integralismo em 1936. Opa, marquei de novo o comentário.
que em 1936 o Plínio Salgado colocou no manifesto contra Getúlio Vargas, lá, né, contra Getúlio Vargas, não, na época de Getúlio Vargas, milícia de cidadãos brasileiros. Um povo armado para garantir a soberania da nação, onde cada estado teria sua milícia, cada município teria sua milícia. Ele não usa o termo milícia, ele usa grupo organizado, que é a mesma coisa, da mesma forma que vizinho solidário. Vou repetir esse exemplo eternamente, porque o nego não se toca que um grupo de pessoas trocando informações sobre segurança na sua região com o intuito de se defender é a definição de milícia. Só que é uma milícia que atua de uma forma diferente. Umas poderão utilizar blindados, como lá na Guerra da Chechênia com a Rússia, em 1994, eu acho, 1993. Outras vão ser muito comuns em grande número de infantaria, pessoas até com armas portáteis, fuzil, né? Estados Unidos. Outras não usam nem blindado nem arma, vizinho solidário. Beleza? Então, esse é o termo milícia, tá bom? Caruso, o que você acha desses jornalistas hoje sequestrando esse termo, utilizando o sequestro da narrativa, monopolizando isso? O que você acha que pode dar errado? O que você acha que é ruim? Manda uma palhinha para a gente olhar um outro ponto aí. É, a gente, né, olhando um pouco mais de fora, sabe que isso tem um propósito. A gente entende que não é sem querer, quando o pessoal fala um atirador, a gente sabe que não é sem querer, quando eles começam diariamente a martelar pequenas palavrinhas, e quando o nego pega uma porra de uma facção que age exatamente igual a qualquer outra facção e fala, essa porra é uma milícia, caralho, do nada. Sim, essa porra surgiu sem mais nem menos. Sempre existiram grupos armados, a gente tem Esquadrilha Coque, a gente tem diversos outros grupos, que nego saía, matava bandido e foda-se. Ninguém nunca apontou e falou, caralho, é milícia. Agora, de uma hora para outra, algum filho da puta terminou de tirar e falou, vou chamar essa porra de milícia. Não, é óbvio que não foi sem querer. É óbvio que existe uma porra de um planejamento de um grupo de extremos filhos das putas, que eu espero que morram todos. E se eu puder subir a cordinha para enforcar, eu vou gostar. E essa porra não surgiu sem querer e hoje, se eu chegar, cara, se eu chegar para trabalhar com uma camiseta escrita, sou miliciano, fudeu. Agora fala, caralho. É isso aí. Cara, irmão, tu vende droga? Fala. Que puta tem a ver com a calça? E hoje tá infinitamente martelado por novela, por caralho, seriado, por Netflix, por Facebook, por Twitter e qualquer outro câncer moderno, está profundamente martelado que milícia é uma coisa ruim. E aí, se a gente criar outro nome, caralho, não vamos chamar de milícia, vamos chamar de, sei lá, nota. Ah, vamos fazer uma nota, fudeu, eu vou fazer uma novela. Vamos chamar de detentores de peru, então, para não usar o termo homem, porque a esquerda demoniza o termo homem. Eu não vejo a galera fugindo do termo homem, não, eu não sou homem, não, eu sou um portador de piroca. Ninguém fala isso. Então briga pelo termo, porra. Tampa na porrada. Porra, você falou um negócio excelente. Não foi do nada. Essa porra foi orquestrada. Estão com medo da segunda emenda norte-americana começar, porque, na verdade, já começou a cair na boca do povo do mundo inteiro. Então já começaram a porrar, desde agora, o termo milícia, né? Eles podiam ter chamado de máfia, podiam ter chamado de facção criminosa, tacaram milícia. Justamente como agora está todo mundo falando dessa porra, né? Então, o exemplo... Coincidência. Então, é complicado, né? O Renato botou, que eu vou botar na tela de novo, o termo atirador. Pô, Renato, eu passei uns 3 anos incentivando a galera a falar atleta do tiro. Não colou. Não colou, tá? Porque, até de forma técnica, atirador para ser um atleta do tiro, tá certo. O atleta do tiro é um cara que dá disparos, é um atirador. Mas nem todo atirador é um atleta do tiro. Sacou? Um cara que entra no colégio e comete um mass murder, um assassino de massa, ele é um atirador, ele tá atirando. Atirador é quem atira.
Qual é a jogada aqui para a gente fugir do termo que tem um amplo aspecto sem nos queimarmos? Atleta do tiro. Atleta é esporte. Ponto. Lembra daquela frase que quando a gente começa uma negação falando não no início da frase, o cérebro come não? É a primeira palavra, quando você faz uma afirmação, é que fica na tua cabeça. Atleta. Pum. Atleta. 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 Atleta do tiro. Porque atleta do tiro é um atirador que está no esporte. Se eu falo atirador, pode ser qualquer um. É a jogada que a mídia faz com o suspeito, o bandido, com um jovem menor é morto em confronto com a polícia. Você pensa o quê? Que a polícia andou na rua e matou o cara. Você vai ver, o jovem portava uma arma e praticava o assalto. Ah, então esse título me induz ao erro. Sacou a jogada da narrativa? Não. Porra, essa é a da milícia aqui no bairro, tá fora, né? Você chega e fala, olha só, não é milícia que tem aqui, não. O cara, como assim não é milícia? Não, não é milícia, é facção criminosa. Milícia é outra coisa. Tu já desperta o interesse do cara. Como assim? Aí você dá uma palhinha. Cara, milícia é um grupo de pessoas que se defendem. Como, por exemplo, o vizinho solidário. Usa o vizinho solidário, porque a chance do cara pertencer a um grupo de vizinho solidário é altíssima. Ele vai começar, não sabia. Poxa, todo mundo fala que bandido é milícia. Então, a mídia fala errado, o pessoal errou. Lembra daquele 38 de Rubo Helicóptero? Então, o jornalista não entende muito desses termos. Faz o teu jogo, parceiro, marca o gol. Aqui. Caruso, começa a jogar bomba pro teu lado, que eu vou chegar no Oscar Pérez, doutor Mirelli. Doutor Mirelli, para quem não conhece, fez uma milícia lá no México para enfrentar o exército mexicano corrupto, que era assim com os traficantes de drogas, os cartéis lá no México. E ele quebrou a cara. A gente vai explicar um pouquinho aí. Como que você vê esse preparo, esse entrosamento? Grupos que se unem para se defender. Não é para roubar padaria, não é para cobrar gato velho, não é para roubar gás, é para se defender. Como que você enxerga essa preparação? Cara, é necessário para caralhos, para mais de um caralho, juntar uns 7 caralhos aí, quão necessário isso é. E dependendo do nível, não precisa ser algo extremamente organizado, não precisa ter casta, não precisa ter o caralho a quatro, precisa ter um bom senso, obviamente, né? Para chegar, ei, galera, olha a minha geladeira. E é extremamente necessário, cara. E hoje, a porra da internet tá aí, cara. O Google tá aí, por mais que seja um bando de filha da puta também. Tem que esperar acabar a live, né? Que só posso chegar no final. Mas seja um bando de filha da puta também. Você consegue informação, cara. Você, galera, hoje vamos falar sobre, porra, câmera. Vai no YouTube, joga câmera. Caralho, você aprende a montar as câmeras no seu bairro. Vamos procurar sobre cerca elétrica. Tu aprende a fazer uma cerca elétrica. O que não faltam são meios e o que não faltam são materiais para isso. Você tem, por exemplo, se você pegar, cara, Universidade Tática, se pegar a Universidade lá do Clube 38, tu tem, cara, diversos materiais online que você pega um vídeo, joga lá. O preparo é extremamente necessário, principalmente do ponto de vista psicológico. É melhor você ter um grupo psicologicamente preparado do que você ter um grupo militarmente foda que no primeiro tiro vai todo mundo se cagar e começar a chorar porque não tem testosterona nenhuma. Citação de do militar histórico. 3 homens que se conhecem mas não estão treinados, enfrentarão um perigo com muito mais vigor e eficiência do que 3 homens muito bem treinados, mas que não se conhecem. A gente tem um puto exemplo de como que ter bolas é muito mais importante do que ter armas. Não, a gente tem, passou agora, dia 24, o aniversário foi dia 21, eu acho, da entrada da FEB na Segunda Guerra Mundial, que foi uma coisa extremamente imbecil, mas ninguém me perguntou, então não vou entrar nesse ponto, em que nós temos os 3 Josés que, historicamente, cara, é o único relato oficial que a gente tem de pessoas que foram enterradas pelo inimigo em uma guerra, para quem não conhece, resumindo pra caralho. Um esquadrão brasileiro estava andando no meio do mato e deu de cara com uma companhia alemã. As companhias alemãs tinham aquelas puta metralhadora foda que tira pra caralho, que o cara ficava
rodando, aquela porra disparava igual um caralho. E, cara, não tinha a menor chance do Brasil, sem um exército de qualidade, bater diretamente de frente com uma companhia alemã. E três caras, três que se chamavam José, né? Não sei o do nome, se quer José, não sei o resto. Eles falaram para o resto, cara, larga tudo aqui, arma, explosivo, a porra toda e mete o pé. Aí nego, né? Nego, tipo, caralho, velho, o que você tá fazendo assim, né? Mas, não, foda-se, mete o pé, mano. E eles lutaram por tanto tempo contra os alemães, que os alemães têm alguns relatos que eles tentaram recuar, né? Tipo, caralho, meu irmão, tem muita gente, mano, a gente vai tomar no cu. E, eles claro. Eram três soldados. E aí, inevitavelmente, cara, uma hora acabou a munição, acabou a porra toda, os caras tombaram. E quando os alemães chegaram e olharam que eram três malucos, eles pensaram em alemão, né? Tipo, caralho, mano, maluco é foda, mano. E pararam a guerra e existiam vários brasileiros no exército alemão. Para quem diz que nazismo é coisa, só tem que ser branco, né? Existiam vários brasileiros no exército alemão e um deles manualmente enterrou esses três soldados brasileiros e escreveu em alemão, que eu não sei falar, aqui jazem três heróis brasileiros. E qual é a grande moral de eu ter falado pra caralho sobre esse evento? É como que, cara, três pessoas que não tinham treinamento militar, os caras brasileiros não tinham treinamento militar, até hoje, é só você tentar tirar um CR, você vê o que a gente imbecil que não entende de arma, e os caras, três caras com bolas, resolveram uma coisa que, cara, a companhia brasileira inteira provavelmente não teria resolvido, porque simplesmente faltavam bolas. Não adianta você ter um... Eu posso espetar os outros, Paninho? Pode. Não adianta você ter um canalzinho no YouTube para ficar toda hora falando de quem fala de bangalô, sendo que você é um filho de uma boa puta que não tem um bola para chegar a resolver nada. Você é um arrombado que você se filia a advogado esquerdista, porque tu quer foder empresa, não adianta você ter arma, a porra toda, se você não tem bola, se você não tem testosterona. Não adianta. Então o preparo é importante pra caralho. Pra cara, se der merda, você resolve com uma faca de serra. Você pega uma porra de uma chave, enfia em alguém. Não adianta ter uma bazuca. Foda-se, você não tem bola pra usar. Você não é homem pra usar. E quando fala em bola, pelo amor de Deus. Então quer dizer que mulher não pode? Vai tomar no curso quem fala isso. Eu tô dizendo bola. E cara, respondendo, sim, o preparo é caralho. O preparo, eu diria que, sei lá, é 87%, sei lá. Então, de toda a guerra. Vou completar isso daí, muito interessante você falando aí da etnia, que o pessoal não sabe muito o que foi, que era cada um do teu canto, não era exterminar quem era diferente, como os espartanos pensavam, por exemplo. Os espartanos pensavam assim. Interessante isso aí. E o preparo, como que funciona? Primeiro de tudo, a gente tem que dar um nome, que é identificação. Você tem que identificar pessoas que pensem igual a você, tá? O que acontece? Você tem que ter uma noção de que a defesa é o objetivo. Uma ditadura, irmão, não importa qual é o pé, eu gosto sempre de falar isso, não importa qual é o pé que está esmagando o teu pescoço, se é o pé esquerdo ou o pé direito, tá? Ah, mas um governo de ideologia X não vai ter ditadura, no Y não vai ter. Não estou comentando isso. Estou comentando no caso de haver uma ditadura. E não é essa mentirada que contam nos livros de histórias, que quem estuda história percebe, opa, essa história aqui está mal contada, hein? Tá? Não concordo com tudo que foi feito, mas esconderam informações que fazem diferença. É ditadura mesmo, você não pode fazer nada, como a espartana, por exemplo. Você, Eliote, escravo, você não pode nem ter colher de metal, tá? Se você for em uma das revistas dos policiais, não existia esse termo na época, mas se numa fiscalização dos espartanos fosse encontrado nas suas coisas uma colher de metal para você mexer lá um caldo, que é de madeira muito ruim, você era severamente penalizado por ter uma colher de metal. Tá? Os espartanos tinham um medo absurdo das outras pessoas terem armas. Por isso que eles pregavam desarmamento para os eliotes,
tá bom? E só eles podiam gerar. Você tocou nas referências? Sim, então. Você vai ter que ter culhões. Uma alternativa à formação de grupos defensivos, tá, é o lobo solitário. Mas pare para pensar, num cenário de ditadura, é uma questão de tempo até o ditador e sua tropa aí, né, de agentes te acharem. E quando te acharem, por mais que qualidade seja geralmente melhor e preferível do que quantidade, às vezes, em determinados contextos, quantidade também faz diferença e, às vezes, é preferível à qualidade. Então, a ideia de formação de grupos é essa. Quem acredita que vai se virar melhor sozinho, lobo solitário. Quem acha que tem algum dever com a nação, com a história, com os antepassados, com a sua família que batalhou por um país melhor e para você hoje ter uma vida muito melhor do que o seu pai, a sua mãe, seu avô, se você tem esse sentimento de dever, você vai ter que tampar na porrada e sozinho ninguém vence guerra nenhuma. Então, a identificação de perfil, você tem que identificar pessoas com o mesmo perfil. É assim que você começa a pensar. Por mais que alguém venha falar assim, ah, meu Deus, você está ensinando as pessoas a formarem exércitos. Não, e sim ao mesmo tempo. É paradoxal isso porque nós nos identificamos com grupos, com pessoas e formamos essas pequenas sociedades, essas pequenas células na música. Num churrasco. No trabalho, quando tem 50 pessoas, sempre tem um pequeno grupo, uma parcela, uma fatia daquele grupo, daquela sociedade, com o qual passamos mais tempo e nos damos melhor pelas afinidades, pela tolerância que foi construída, pelo respeito conquistado, pela lealdade retribuída. Existem pessoas que nos identificamos em todos os aspectos das nossas vidas. Um dos aspectos das nossas vidas é a defesa contra tirania. Então, o principal preparo está na mentalidade, no que vai te esperar. Você tendo essa mentalidade, se você quer formar grupos defensivos, você tem que procurar pessoas que pensem igual a você. Treine, troque informações, monte um grupinho de zap para vigiar a rua aí de vizinho solitário, bota a plaquinha vizinho solitário, liga para a polícia. Ah, tem um maluco aqui assaltando aqui na minha rua, ó, mas vem logo, hein? Vem logo, se ele pular meu muro, eu vou dar muito tiro de 762 nele, porque eu sou craque. Tudo bem que eu tenho que dar uma ressalva, né? Você ligar pra polícia e falar que é craque pode dar merda, porque o cara vai vir na tua casa e falar que teve denúncia anônima de 50 mil armas na sua casa. Então, pensem bem se vale a pena falar isso ou não, mas vocês pegaram a ideia. Vocês pegaram a ideia de que, pô, o Estado faz o que você tem que fazer, faz o que você é pago pra fazer. Se você não fizer, quem vai fazer sou eu. Essa porra, meu irmão, eu não sou policial, minha função não é prender, a minha função como cidadão é ficar vivo. Então, esse é o primeiro ponto aí do recrutamento. Que é um puto exemplo de como que sabe aquela, quando você está treinando com uma arma de fogo, o pessoal fala devagar é suave, suave é rápido. Você não precisa começar, não, quero formar um grupo e treinar para uma porra de uma ditadura. Não, cara. Começa, ah, não, vamos fazer um grupo aqui para trocar informação sobre a vizinhança. Beleza. Aí, ah, gente, ó, vamos fazer um treinamentozinho para se tiver uma enchente aqui, um padrão de comunicação. Porra, faltou a luz, caralho, um rádio. Porra, uma porra do tipo aí, uma luz. Ah, vamos treinar, porra, se der alguma merda, tu, sei lá, tu liga um holofote na frente da tua casa, a gente sabe que deu merda. Ou tu apaga ele, a gente sabe que fodeu. Ah, gente, agora, pô, e se aí alguém efetivamente foi sequestrado? E se tiver gente estranha? Quando você começa devagarzinho e você... quero que o Molusco se foda, quero que eu venha aqui que eu enfoque com ele. Quando você começa a propor essas pequenas uniões, esses pequenos movimentos, tipo, gente, e se falta água? E aí, como que a gente faz? Gente, e se, cara, tiver greves... caminhoneiro, não tiver gasolina. Você não precisa começar falando, galera, vamos treinar pra porra, matar o exército se tiver ditadura. Não é isso. Você olhar e vai falar, caralho, velho. Não é bagunça, não. Não é fazer live no Instagram dando tiro, igual outros youtubers falam por aí, não. Isso é coisa de bandido. Vai ser bandido.
Mas você chegar uma porra dessa, o nego vai falar, caralho, velho, tem que fumar, eu também quero. É, então, é uma puta dica, e isso tudo é mais importante do que você saber combater um exército. É importante pra caralho você saber, tipo, não tem água aí, o que fazer, caralho. Ah, acabou a luz, você vai fazer o quê? Você não tem pelo menos um carregador de solar, tem alguma coisa? Isso vai desde o carregador solar, um red dot solar, por exemplo, cara, foda-se. E claro, passa por tudo isso, né? Isso. É, ó, eu recebi uma mensagem aqui, ó. Eu conheci o termo milícia relacionado a potencial corrupto. Cara, não tem nada a ver. Mas é esse o trabalho de desinformação que a mídia faz, que a gente tem que combater. Eu já combato há muito tempo, né? 7.2.206.45.9.2. Depois você explica para o rapaz, ó. Eu entendo como você teve essa ideia, mas essa é uma ideia que foi passada errada. A história do termo nunca foi contada. Simplesmente apareceu um jornalista falando na TV que esse grupo armado se chama milícia e todo mundo comprou a ideia. Caraca, mano, a galera não pesquisa, mano. A galera lê título de notícia. Você já percebeu isso? O pessoal lê título. O cara não abre a porra da notícia e lê a notícia. O pessoal lê o título, já sai dando opinião de tudo. Rapaziada, pelo amor de Deus, gente. Você lembra? Você lembra um dos primeiros casos gigantes que nego deu o nome milícia, tipo, sem a menor vergonha na cara, com aquela juíza, acho que é a Patrícia Scioli, que... Cara, foi... Tem tempo pra caralho e tudo. E, cara, eu ouvi de diversas pessoas que sequer se conhecem, que são advogadas, dizendo que a mulher dava festa, a mulher cheirava, a mulher fazia o caralho a quatro. E numa dessas, ela irritou a pessoa errada, a pessoa foi e sentou o tiro nela. E o cara era PM, caralho, foda-se, o cara era bandido. E saiu, eu lembro que eu li, a milícia executa juíza. Eu li, falei... Se for policial, irmão, e não tiver facção declarada, vira um milícia. Os caras jogam no meu irmão. Aí eu olhei, né? Falei, milícia de puta juíza. Falei, tá bom, juiz, você tá fazendo quem vai na casa dos outros, né? Sei lá. É, o que o juiz tava fazendo pra milícia executar? Ele tava roubando o carro de alguém, um juiz fazer isso? Não, estranho, né? É, aí eu peguei, e na época, óbvio, eu sei, tem bastante tempo, eu era muito mais novo. Eu não tinha a menor ideia do que era milícia, nem fui lá olhar. Aí, né, juiz investigava milícia. Né? E aí, hoje, esse foi um dos primeiros casos. E teve lá o merda do Freixo também, aquele imbecil também, que começou a cacarejar de milícia. Coincidência, né? Uma arrombada do pessoal, um maconheiro filho de uma puta falando sobre milícia. Quem imaginaria? Diga-se foi... de passagem, não sei quem já leu o relatório da CPI, o relatório final, quando tudo ficou concluído, tem 280 páginas. A conclusão é... Não deu em nada. A conclusão é pizza. Vamos comer pizza. O cara criou uma história de guerreiro justiceiro social, combateu a milícia, não prendeu ninguém, não deu em nada, virou deputado federal, já se reelegeu, já foi 2 mandatos, aposentadoria agora pro resto da vida. R$38 mil aí, ó. Pra gente pagando. Jean Willis se reelegeu, vai ter aposentadoria agora vitalícia, porque ele precisa da reeleição, tá lá, arrumou um motório, foi ameaçado, foi pra Europa. Ah, mas esse aí com certeza já tem HIV, já morre. Você fica tranquilo. Sabe quando ele. Você lembra quando ele decidiu ir para a Europa? 2 dias depois que pegaram uma gravação de áudio dele, numa ligação, ele soltou o nome de um dos caras envolvidos com o assassinato da Marielle. Como é que ele sabia o nome do cara? Se não tinha sido divulgado em lugar nenhum. Ah, tô sendo ameaçado de morte, vou para a Europa. Ele tá lá na Europa agora. E na Europa tá cheio de muçulmano, já nego taca pedra nele. Deixa ele lá. Ele levanta a bandeira LGBT, sei lá em qual país, sei lá, Israel, por exemplo. Vai levantar no Irã a bandeira LGBT. Ah, não, por favor, por favor, quero muito que ele vá lá. Pois é, o Renato falou um negócio legal. Uma ditadura, ela não avisa. Ah, galera, bom dia, a partir de amanhã você vai estar de uma ditadura. Né, pipi, popô, não avisa, ela vai dando sinaizinhos. Olha o lockdown em São Paulo aí, ó. Lockdown, começa hoje essa porra. 11 da noite até 5 da manhã não pode ter ninguém na rua. Você já viram o vídeo do cara? Deixa eu ver se eu acho essa porra aqui. Aqui em Curitiba não pode vender bebida alcoólica de madrugada. Opa, vou traficar bebida alcoólica. Não sei qual o sentido, o cara fala,
Vou proibir bebida alcoólica porque isso vai resolver o corona. Eu vou achar o vídeo. É o vídeo do Polícia Militar. Eu replico a fala do Tony Eduardo. Tá? O Estado só tem poder se o agente do Estado obedecer. Então, a responsabilidade final de uma ditadura está em quem obedece. Se ninguém obedecer, quem manda não tem poder, cara. Aí eu vou ter que entrar na citação do Silveira, presidente do Instituto de Defesa. A força do tirano, ela reside na obediência do covarde. Enquanto o cara for covarde e obedecer, o ditador tirano vai ter força. É uma pessoa só que não é feita de ferro. Ela não é especial. Se não tiver quem obedeça, o ditador não tem poder, cara. STF não tem poder se ninguém obedecer. Agora fica a galera querendo negociar, pô. Aí o cara tem poder. Bom, eu sei que eu posso fazer isso. O cara vai querer negociar. Eu posso pisar fora da lei porque não vai dar em nada. Eu sou Supremo. Eu posso cair, pegar a Constituição, enrolar ela tão grossa, enfiar no meu cu que eu vou arrotar ela em grossolalia, a porrada de língua dos anjos aqui. Os ministros do STF devem pensar essa merda, porque os caras cagam na porra da Constituição e não acontece porra nenhuma. Aí eu vou ter que criticar o Bolsonaro. Às vezes eu acho que o Bolsonaro esquece que ele é o chefe supremo das Forças Armadas, cara. Não precisa instaurar um governo militar, não. Que não foi ditadura que a gente teve no 64, não. Tá? Foi um governo militar, diferente. Foi rígido, mas não foi ditadura. Tinha gente tomando banho na praia. Ditadura é essa. Mas, porra, dá uma pressãozinha. Ó, rapaziada, olha só. Na Constituição tá falando A e B, vocês estão fazendo C, vocês estão pisando fora da lei, cara. Vocês não podem, uma Suprema Corte não pode fazer isso. Vamos maneirar aí? Vamos maneirar? Bota um jipinho do exército lá, irmão. Mas antes de perguntar se o pessoal da lojinha deixa, né? Entendeu? Opa. É, perguntar pro dono do banco se deixa, né? Enfim. Então, a gente tem que começar a pensar assim, cara. Ninguém quer uma guerra, mas se vier, a gente vai fazer o quê? Vou me virar sozinho. Pô, eu quero formar um grupo. Quer formar um grupo? Você tem que identificar o recrutamento de pessoas que pensam igual a você. Começa na identificação do perfil. Começa a identificar. E os grupos vão ser locais, você tem que formar uma rede. Caruso deu um exemplo muito bom. As pessoas se preparam para uma enchente. Né? Beleza. O que você vai fazer na enchente? Se a rua principal está cheia, você conhece o mapa da sua região, você conhece onde fugir, você sabe pegar um barco caso as estradas, se os veículos terrestres estejam dominados ou destruídos. Cai um meteoro no aeroporto, como é que você sai do teu estado? Entendeu? Começa a explorar os mapas da sua região, estudem os mapas, vejam um perfil criminológico. Isso na criminologia, ciência que estuda o crime. E um nicho dentro dela, vitimologia, tem lá nos estudos, é a ciência que estuda a vítima, no caso, tá? Tem lá um pedaço que estuda o perfil geográfico do crime. Sempre tem um padrão, sempre tem um local na sua região que acontecem coisas com mais constância, padrões criminosos de forma mais repetitiva. Começa a estudar isso até para o seu dia a dia, cara. Começa a se preparar para o seu dia a dia. Começa a estudar, fica atento, não demole. A criminalidade se adapta constantemente. Vocês já viram um bandido dando tiro na polícia quando morre? Vem um morador e cata. Dando tiro na polícia com um fuzil, com a, fuzil de verdade, arma de fogo, com a ponta pintada de laranja. Um morador, quando o cara morre, ou outro bandido que está ali ajudando, de auxiliar, cata a arma de verdade e joga de airsoft. Quando a polícia chega, ou o jornalista, ou então vaza essa mídia independente, a foto, é um airsoft. Olha como é que os caras já estão começando a pintar. O que eles vão falar? Pô, o policial recebe treinamento, tem que saber qual é a diferença. Senhores, isso não é teoria da conspiração. Lembre-se do caso da furadeira aqui do Rio de Janeiro. Duas equipes do BOP, do Core e do BOP, eu acho, não vou lembrar, subindo uma bifurcação na favela do Rio de Janeiro. O cidadão me resolve furar a parede da casa dele no terceiro andar, na hora da operação. Ele apontou a furadeira na direção que estava uma equipe. O que o cara da outra rua fez? Pei no maluco. Aí foram processar, falaram, arrebentaram, meteram a porrada na PM, responderam inquérito, corregedoria. Deu uma merda do caralho. Porque o cara estava com uma furadeira. Isso não é teoria da conspiração, galera. Isso existe, isso está acontecendo, o crime está se adaptando.
Lembre-se, o crime é como o Estado. É uma ferramenta que você usa para atingir um objetivo. É formado por pessoas. As pessoas pensam. O Estado vai se adaptar porque as pessoas que compõem ele vão se adaptar. O crime é a mesma coisa. Ele vai se adaptar porque as pessoas que formam o crime vão se adaptar. Então, fiquem atentos, se preparem. Com todas essas dicas que o Caruso deu, todas essas dicas que eu dei, essa é a preparação. Essa é a preparação. Proximidade. Não adianta nada você ter um cara com o mesmo perfil que você, preparado que nem você, a 500 quilômetros. Vocês têm que achar pessoas do lado de vocês. É perto. Vocês veem nos Estados Unidos como é que é a organização deles lá nos protestos? Cara, o pessoal se organiza. É um maluco ali do bairro, um maluco ali da cidade. A galera chega junto. É uma logística fácil. É uma desmobilização fácil. Eles se mobilizam facilmente e se desmobilizam facilmente. Então, comecem a procurar pessoas perto de vocês. E família, preparo mental. O Caruso falou um troço aqui mais cedo, que é o preparo mental, cara. Você tem que estar preparado. Isso conta mais do que poder de fogo e equipamento tático. A tua família tem que estar preparada junto. Não adianta nada, numa situação de emergência, você começar a agir, a sua esposa começar a agarrar. Pelo amor de Deus, não faz isso não, cara. Você vai morrer. Porra, tem que preparar a galera. O teu filho tem que saber o que ele vai fazer. Não é para correr, para abraçar a perna do pai e falar, não, meu pai, não, prepara. O medo é normal, é natural, mas ele não pode nos dominar. Nós temos que dominar o medo. Então, prepare isso, prepare sua família. Não precisa parecer maluco, paranoico, igual um Rambo. Quando você estiver sentado numa janta, conversa com a galera, surgiu o assunto. É, já pensou em guerra civil no Brasil? Dá uma cutucada na tua esposa, no teu filho. É, já pensou uma guerra civil? Você faz o quê? Ah, não sei, pai, depende de você. Bom, eu vou ter que trocar tiro aqui da janela com um bandido. O que, que você faz quando o papai está trocando tiro? Vai pro banheiro? Vai pegar a arma da mamãe? Vai me ajudar com munição? Vai correr? Vai se esconder? Vai fugir? Não sei. Isso aí cada um tem que ver o que, que é melhor para o seu contexto familiar. Mas você tem que ter um preparo. Você não pode, é numa situação de emergência, de legítima defesa, contra um bandido ou contra o Estado, ter alguém agarrado na tua perna gritando, que te atrapalhando a locomoção, tirando a sua atenção, ou alguém te puxando para trás, pelo amor de Deus, para, porque o bandido não tem ninguém puxando ele lá não, irmão. Entendeu? O perigo da histeria, então tem que ter preparo. Então isso é, esse é o preparo, esse é o recrutamento, essa identificação, é assim que se faz, tá? Se por um acaso você conversar com alguém, alguém gostar da ideia e falar assim, porra, é mesmo, a gente podia até cobrar uma taxa do comércio local para ficar aberto, né? Aí você já pula fora. Esse cara não é milícia, esse cara é bandido. Ou mata não... ele, você pula fora. Tem que ser bandido, entendeu? Comecem a pensar aí. E também é aquilo. Digamos que tu acha um vizinho, um cara combina com todas as formas de preparo possíveis, mas quando você fala, temos que preparar para matar, se nego sequestrar, o cara fala, ah, não. Beleza, tipo, tá, releva, né? Então se prepara para tudo o resto. De repente o cara pula junto no barco. E aproveitando que você está clicando no comentário aí, tem um cara reclamando que o timing é ruim. Que o vídeo vai passar na câmera. Cara, eu quero que vá a câmera levar você tudo pra casa do caralho, brother. Foda-se esse negócio de Ubaldo aqui. Tem muita coisa pior pra eles passarem lá, filho. A gente tá falando em ficar vivo, tu tá preocupado com o decreto, vai se fuder, cara. Se você chegou agora, desculpa. Eu retiro o xingamento. Não fica, não leva pro coração. Leva na esportiva, mas vai se fuder, cara. Olha o que você tá falando. Cara. A gente tá fazendo uma live sobre ficar vivo. A gente entende a preocupação. Eu vou falar desse lance judicial depois, da preocupação da represália. A gente falou da represália antes, que é a censura e o sequestro de narrativa. A gente vai falar do pós-guerra civil, que é o caos tomando conta até você ter um reestabelecimento da ordem. A gente vai falar disso. E nesse meio tempo acontece represálias jurídicas. Represálias depois, a gente vai falar disso, aguenta aí. É, a preocupação é legítima, apesar da piada de porra, se for o decreto, a preocupação é legítima. Não, é, foi o que eu falei, não leva pro coração, leva na esportiva. É óbvio que a gente não se preocupa com isso, porque, cara, quando o maluco entrar na tua casa para estuprar a tua filha, o cara que se foda se tem decreto, se arma, como alguém falou, ah, fala sobre arma fria.
Cara, se o maluco entrar para a tua esposa, foda-se se é arma, se tem decreto, se não tem decreto, se a arma é fria, se a arma é quente, se tu tem uma zarabatana, se tu tem a mira do predador, foda-se o que você tem, cara. A gente está falando sobre ficar vivo, sobre se defender. Seja sobre... Ah, olha a foto do cara. Agora que eu vi. Ah, eu concordo, é um ótimo momento, nunca foi melhor, eu expliquei isso mais cedo, depois volta lá, porque vale a pena, vale a pena. Eu entendo a sua preocupação, mas não concordo. E se passar caso... também, me chama lá na câmera, eu vou, pô, falo na cara de todo mundo. Bando de filho da puta, vocês devem servir o povo, não o contrário. E esse caso, Vinícius Souza, foi literalmente isso. O cara foi assaltado, meteu a mão para reagir, a mulher ficou segurando o cara, assim, sabe? Tipo, segurando. Não, mas tu maluco! O bandido olhou, que 40 bonito, tomou do cara e sentou o dedo nele. E a mulher já tá dando para outro, o cara tá morto. E aí isso volta sobre o que a gente falou, sobre o preparo, sobre as pessoas, sobre você estar cercado das pessoas certas, cara. E aí volta no que você falou dos três homens sincronizados, que eu já lembro como, mas eu lembro o que você quis dizer. É melhor você ter 5 pessoas muito bem sincronizadas que você ter 30 imbecis, 30 primatas do seu lado. É melhor você... Excelente, Libby. Buga, buga. É melhor você ter pessoas... É melhor você ter pessoas preparadas do seu lado que você ter uma mulher que, quando começar o tiroteio, ela vai te agarrar e você vai morrer, cara. Isso é a primeira parte do preparo. A primeira parte do preparo é que você escolhe. Você não pode... Você escolhe. Você escolhe as pessoas ao seu lado, você escolhe o seu grupo de amigos, tu escolhe teus grupos de WhatsApp, tu escolhe, caralho, tu escolhe a faca que você vai usar, tu escolhe a porra toda. Tem proibido DDD11, hein, nessa live. Tu escolhe a porra toda se você quiser, cara. Então vamos, cara, lá. Vocês querem um exemplo agora de tudo isso que a gente falou? Exemplo real, aconteceu. Quem aí conhece o doutor Mireles dos Autodefesas lá no México? Vou deixar 30 segundinhos aí para ver se aparece o comentário. Ó, vamos ver a live, o comentário. Agora a gente trocou o B pelo V, zoando, amigo. Relaxa. Eu sou o cara que mais digita errado. Eu nunca vi ninguém digitar tão errado como eu. Não se preocupa com os que têm medo de onde se vídeo parar. Estão entregando as armas assim que solicitado. Exatamente, cara. Exatamente. Exatamente. Ditaduras sempre existiram na história. O que você vai fazer? É disso que se trata lá. Pois é. Vamos lá. Doutor Mireles foi um herói. Não conhece o doutor Mireles. Depois preso pelo Estado. Para não ser injusto, teve um outro rapaz aqui em cima, que eu já perdi os comentários, a galera está bem, tá interagindo bem, mas teve um outro rapaz aqui mais cedo que reconheceu o termo do doutor Mireles. Ele falou, foi preso pelo Estado, não pode sair do México até hoje, é Micoarrán, o estado que ele está. Foi onde tudo começou, né? Doutor Mireles, para quem não conhece, era um médico, tá? Armamentista. Ele estava de saco cheio com a bandidagem do México, os cartéis de drogas, e estava de saco cheio da polícia e do exército coniventes com o tráfico de drogas. Não toda a polícia, não todo o exército como pessoas, mas como instituição, existiam coisas que não deveriam existir no contexto mexicano, naquele local, as leis daquele lugar, as investigações não estavam sendo feitas da maneira que a lei mandava. Algumas coisas estranhas estavam acontecendo, como reações de cidadãos armados com bandidos dos cartéis, e quando descobriam, tinha um policial ou um militar nas Forças Armadas no meio. Então, como acontece no Brasil, às vezes o cara sai do exército, vira traficante, ou às vezes o cara ainda está alistado ou está servindo ao tráfico e depois descobre e prende o cara. Isso existe no mundo inteiro. Tá? Estava acontecendo no México, de forma demasiadamente grotesca. Doutor Mireles ficou puto. Ele começou a identificar pessoas que pensavam como ele, recrutou essas pessoas para formar grupos de vigilância, o vizinho solidário. Eles estavam no início só vigiando.
só olhando e avisando para a polícia, ó, tem um bandido aqui, o cara vai entrar no meu terreno, vai dar ruim. É melhor vocês prenderem o cara que está aqui na rua do que depois virem me prender porque eu matei o cara. Porque lá no México não é muito diferente do Brasil. Você mata um bandido, quem vai preso é você. Tá? Então, estavam acontecendo esses grupos de vigilância. Milícia, no termo correto da palavra. Tá? Eles não estavam assaltando. Quem assaltava era o cartel, era o crime organizado, eram as facções criminosas, eram os bandidos. Esse grupo começou a ver coisas mais grotescas ainda, porque a informação começou a circular. Ó, tá acontecendo isso aqui no bairro, ó, tá acontecendo aquilo, ó, tá acontecendo aquilo outro. O ponto alto, quando o pessoal falou, chega, não dá mais para ficar só avisando, porque não estão fazendo porra nenhuma, não estão prendendo ninguém, a gente vai ter que agir por conta própria, porque o Estado não tá fazendo o que deveria fazer, e mesmo que fizesse, o Estado um dia pode ser o bandido. Mesmo que o Estado faça o que ele é pago e tem a obrigação de fazer, as pessoas têm que se armar até os dentes. Pois o Estado, como a gente já viu na história moderna, pelo menos umas 10 vezes, se a gente puxar a história antiga, a história média, a história antiga, a gente vê mais vezes ainda, o Estado, às vezes, se coloca na posição de bandido. Se armaram e criaram um grupo chamado autodefesa. Pessoas armadas expulsando os bandidos da região, entregando para a polícia. Os caras iam, a polícia começou a ajudar as autodefesas. Existe um documentário chamado Cartel Land, tá? Explica direitinho do início ao fim, quando entraram as represálias, quando os políticos começaram a prender os autodefesas, tá? O que, que acontece com a milícia? Quando você tem a identificação, o recrutamento, você tem que testar essas pessoas depois do recrutamento, você tem que testar a bússola moral delas, elas têm que ter ideia de que não podem cometer atos criminosos. Não é para isso um grupo defensivo, uma milícia no termo correto da palavra, não nos jornais. Você tem que testar isso. Quando o cara começa a pensar em coisas imorais, coisas moralmente erradas, esse cara não é mais milícia, não é da mais milícia, esse cara é bandido. Esse cara agora virou bandido, eu quero distância desse cara, corta do Roger Williams, eu quero distância desse cara. Esse cara não está pensando em defesa, ele está pensando em lucrar. Quem pensa em lucrar usando arma é bandido, tá? De forma criminosa, tá, gente? De forma criminosa. Você tem uma rede sólida, você tem uma proximidade, você começa a ter proximidade de grupos, vários grupos agindo em defesa da sua região. Com o passar do tempo, o Estado começa a respeitar esses grupos. Foi o que aconteceu no México. A polícia começou, grupos da polícia que não eram corruptos, começou a atuar junto com os autodefesas. O exército começou a atuar junto, um pedaço do exército, começou a atuar junto com os autodefesas. Então você ganha legitimidade, o Estado te apoia. Começa a prender os bandidos e apoia esses grupos. Tá? E você começa a fazer influência social e política. As pessoas que estão apoiando a milícia começam a fazer coisas sociais e políticas, ações sociais e políticas. Começam a difundir a cultura, por exemplo, de que isso aqui é uma milícia, isso aqui é bandido. Começa a fazer a diferença. Talvez essas ações culturais e educacionais falharam no jornalismo. O jornalista não procurou saber o que significa o termo que ele está usando para catalogar bandidos. Ele errou. Esse erro foi replicado várias vezes. O editor do jornal, o chefe do jornal, também não pesquisou. Cagou e andou, simplesmente publicou que o estrago agora está feito. Mas, graças a Deus, está voltando à tona. Os Estados Unidos estão tendo que batalhar por esse termo também. A segunda emenda nunca foi tão falada em território brasileiro como nesse último ano. Isso é ótimo, as pessoas estão começando a perceber. É milícia do Rio de Janeiro ou é milícia dos Estados Unidos? Aí, repito, cabe a nós falarmos, olha, na verdade, milícia é uma só. O que tem no Rio de Janeiro é facção criminosa. O pessoal está errando os termos. Fala tudo o que você quer falar contra essas pessoas. Mas usa o termo bandido, facção criminosa usa máfia. Máfia. Você tem Comando Vermelho, ABA, PCC, TCP, TCC, sei lá qual é o nome que tem aí. E máfia. Pronto, olha que bacana. Tá? E vocês começam a fazer isso. Isso foi o caso do autodefesa. Tá? Quando eles começaram a expulsar, eles tomaram o controle de 14 estados do México. 14 estados onde os cartéis foram expulsos. O que o governo fez? Ele veio para regularizar, ele veio para legalizar a milícia.
defesa rural, era como era chamada a parte legalizada, e os autodefesas era a galera que não aceitou. A galera legalizada fez uma pegadinha para prender o doutor Meirelles. É aí que entra a represália. Se você tem um corrupto legalizando, se você tem um corrupto aplicando, corrupto criando a lei, é um baita perigo para você ter a represália e cair em pegadinhas depois. Então a gente tem que ficar atento com isso. Por isso a política é importante. Ela não é o único meio. Eu não vou dar uma de Lula aqui, não sei se vocês sabem, esse é um pensamento do Lula, tá? Ele falou numa entrevista um tempo atrás que não há solução fora da política para uma melhoria da nação. Esse pensamento de que não existe alternativa política é pensamento do Lula, cara. Pelo amor de Deus, não pense nisso. A política é importante. Sim, a gente tem que atuar nela, sim. Mas ela não é a única. A política, uma hora, vai falhar. Ela já falhou, já falei 10 vezes antes aí na história moderna. Na história moderna só, ela já falhou. O que, que vem quando a política falha? Aí uma ditadura entra. Vem o quê? O próprio Lula fala, quando a política falha, assim, vem ditadura. E aí, vai fazer o quê? Político preparo, político formação de grupos. Então, essas são as represálias. Processo, é óbvio que vai ter processo. Bugalu, não é você pegar um fuzil, ir pra rua, fazer uma live no Instagram, dando tiro a esmo pro alto, correndo risco de acertar o inocente, ato que todo mundo repudia, só para provar para sei lá quem que você não gosta das leis de armas. Não é isso, Bugalu não é isso. Desobediência civil também não é isso. Desobediência civil não é Bugalu. O próprio pai do termo desobediência civil ficou escondidinho 6 anos, pegando exposto e praticando desobediência civil, até que ele sofreu a represália. Ou seja, ele foi descoberto. As coisas podem dar erradas. Assim como uma reação pode dar errada, a sua prática de desobediência civil pode dar errada. Ninguém nunca falou que não tem consequências. A responsabilidade sempre anda de mãos dadas com a liberdade. Sempre anda de mãos dadas com a liberdade. A gente tem que parar de pensar que é peito de ferro, pode sair fazendo tudo isso. Não, ninguém tem que provar nada para ninguém também. Toda vez que alguém jogar uma isca ou ficar provocando, não, vai lá e faz isso, vai lá e faz aquilo. Esse é o pensamento dessa pessoa. Quando o cara fala para você, ah, você é contra a lei de armas, então pega um fuzil e explode um carro da viatura da PM na rua, explode um policial na esquina da rua, como já um youtuber famoso falou isso, esse é o pensamento dele de desobediência civil. É o que ele acha sobre desobediência civil, um pensamento completamente criminoso, cara. É um pensamento criminoso. Não é isso, não é isso. O Bugalu também não é você sair por aí matando os outros. Não é isso. Vai, Caruso. A gente já falou do termo, dos adendos, do preparo, de como identificar, das ressalvas, dos perigos que podem acontecer. Uma guerra civil, não precisa dizer dos perigos, né? Todo mundo sabe o horror que é o moedor de carne, que é uma guerra. Doutor Meirelles, que a gente comentou, que ele levou uma pernada quando o Estado se intrometeu para legalizar, né? E o que mais que a gente pode falar aí? O que você quer argumentar para a gente encerrar a live? Você vai para 1h40. Vamos responder aqui. Manda a pergunta aí, meu povo. O pessoal está comentando, apoiando, o nego falou de vaca. Mas está maneiro. Temos 88 pessoas assistindo. Aqui tá 115 para mim, 109. Agora. Ah, porque eu sou contra o Facebook também. É. Dom Alegre, não conheço. Ele tinha perguntado lá em cima também. O que é tesão é que quando a gente, pelo menos pelo que eu vejo, quando você fala em ditadura, tem que se preferir contra a ditadura, né? Eu já penso assim, fudeu, né? Virou, caralho, Jogos Vorazes no meio da rua, virou Mad Max, né? Você saiu na rua, você vai tomar tiro. Não é, ditadura é um filho da puta que faz orgia querer obrigar você a tomar uma vacina. Ditadura é o nego obrigar a fechar tudo no domingo, não pode abrir um restaurante só no domingo, que o coronavírus existe. Ditadura é aquele bando de arrombado. Eu vou falar STF, é clichê, mas é aquele bando de arrombado, fazer o que quiser. Ditadura é você ter um plebiscito
em que a população escolheu ter arma. E aí chegou um imbecil com 9 dedos e falou: foda-se, vocês não vão ter arma. E aí tirou a arma de todo mundo e o pessoal ficou tipo: levou minhas armas. Tá, pois minhas armas. Olha o pensamento que legalista tem. O cara tem a cara de pau, porra, preocupado em xingar o Estado. Muita gente fala assim: ah, você é maluco, está atrapalhando a causa armamentista ao xingar político. Nossa, mas falar para a população que se o bandido vier roubar a sua arma, é melhor deixar levar a sua arma. Deixa roubar, não reage não. E se você reagir, vai ter que gastar dinheiro com advogado, é mais barato trabalhar e comprar outra arma. Puta que pariu, a esquerda vive falando que bandido rouba arma de CAC, de cidadão. E o cara fala para quando o bandido vier roubar a sua arma, é para deixar roubar. Porra, meu irmão. É por isso que eu enquadro todo do mesmo lado. É brincadeira. Pode confiar, o bandido não vai pegar a sua arma. Pô, dá licença, que te roubar a sua arma. Pô, valeu, obrigado, tô andando armado, hein? Maneiro, hein, cara? Pô, biruliro, hein, Bolsonaro, 2022. Parabéns, e vai embora. Pode confiar, o bandido vai fazer isso. A gente vê uma porrada de vídeo aí de policial apaisando em dia de folga armado. O bandido vê que o cara tá armado, o que que acontece? O bandido dá um dois tapinhas nas costas do cara e vai embora. Não mata o cara, não, né? Porra. O Jean tá pedindo pra gente falar sobre armas frias. Cara, arma fria é arma. É arma. Quando você tá na merda, é fria, gente. É, muita gente usa bandeira de Gadsden sem saber essa história, né? Sem saber a história de Gadsden, né? O pessoal acha que a ausência de Estado é a segunda emenda e Gadsden eram estatistas, né? A segunda emenda tá escrito que é para garantir a existência de um Estado, né? Não é a ausência de Estado. Mas eu entendo a simbologia, é bacana, tá? Gadsden era um general militar, tá? Christopher Gadsden, tá bom? É, ele pediu, vocês acham que ele pediu autorização para o governo britânico? Ele mandou uma cartinha para o governo britânico falando assim: governo britânico, estou de saco cheio do que vocês estão fazendo com o meu país. Posso pedir autorização, né? Posso, por gentileza, vender armas para os meus homens para que eles expulsem os seus soldados da minha nação? Aguardo resposta anteciosamente, Christopher Gadsden. Vocês acham mesmo que Thomas Jefferson foi lá num quartel militar do governo britânico e falou assim: rapaziada, tá vendo esse fuzil aqui, ó? Eu vou ter que dar tiro em vocês se vocês não pararem de ficar aumentando imposto. Cara, tá chato. Eu vou dar tiro em vocês, beleza? Vocês acham mesmo que os pais fundadores pediram autorização? Vocês acham mesmo que quando a Inglaterra falou, o governo da Inglaterra foi e falou assim: a partir de hoje vocês não podem ter arma, vocês estão se armando demais, me dá essa porra aqui. O que que você acha que o governo, os pais fundadores, né, e o povo norte-americano, os colonos, fez com o governo britânico? Entregou as armas? Pediu autorização para usar as armas para dar tiro no governo britânico? Ou simplesmente ignoraram? Ah, é proibido? Foda-se, vou ter assim mesmo. Começaram a vender as armas para os outros cidadãos, se armaram e guerrearam. Vocês acham mesmo que foi feito o país referência da liberdade de acesso às armas foi fundado com tráfico de armas ou com armas legalizadas? Para pensar. Era arma registrada ou a arma fria? Por quê? Se hoje o governo vira para você e fala: a partir de hoje, se o Lula ganha o poder na presidência e fala: a partir de hoje todas as armas são proibidas, a sua arma se torna ilegal, você vai defender a sua família, a sua nação, a sua liberdade com uma arma ilegal. Sabe quem transforma uma arma ilegal? Um político gordinho, broxa, que assina um pedaço de papel: a partir de hoje é ilegal. Pronto, tua arma virou ilegal. Dom Pedro, quando declarou a independência do Brasil e houve a Guerra da Independência Brasileira, vocês acham que ele pediu autorização para portar armas para a coroa portuguesa? Rapaziada, o que eles estão falando em obedecer leis? Primeiro que o Estatuto do Desarmamento foi comprado no Mensalão. Isso é público, é só pesquisar. Em plena época do Mensalão, que tudo quanto era lei tinha dinheiro na cueca. Segundo que vocês estão falando isso num país que foi fundado com armas ilegais. Dorme com essa red pill aí. Ou então faz o seguinte: não concorda, enfia no cu. Fico puto com isso, cara. A galera não sabe a história do próprio país, mano. O básico, não precisa ser historiador, não. O básico, mano. Básico. Básico.
O cara perguntou se você é libertário, Paulinho. Libertário, não. Cadê a pergunta para botar na tela? Não. Não sou libertário, mas eu tenho uma grande afinidade com o libertarianismo, tá? Eu sou de terceira posição, mas eu tenho grande afinidade porque eu não vejo o Estado hoje, nunca vi o Estado como objetivo. Como eu falei mais cedo, Estado e crime não têm vida própria, eles são formados por pessoas, eles são ferramentas, né? As pessoas boas usando a ferramenta, a gente vai ter um resultado bom. Pode ser questionado se essa ferramenta poderia ser substituída, se o Estado poderia ser substituído completamente pela iniciativa privada. Eu acho a ideia legal, eu acho bacana, né? Dentro do libertarianismo tem uma vertente, né, que é chamada minarquismo. Eu gosto muito do minarquismo. Eu poderia até dizer que eu sou minarquista, né? O Estado ele tem que ser forte e pequenininho, fazer pouca coisa e não se intrometer. Justiça privada, polícia privada, exército privado. Então, essa é a minha posição política. Minarquista ou terceira posição, o que você achar melhor. Um rapaz perguntou o que você acha do Paulo Cogos. Ah, você já achou aí. Cara, eu acho ele um cara muito inteligente, descaralhado, né? Ele dá uma cutucada. Caruso, tu vê uma pergunta aí, um comentário, Bob, fala aí que a gente bota na tela e comenta também, cara. É, eu tô tentando ajudar, que eu sei que você é meio perdido. É porque é muito comentário, é foda. Eu tinha que dar um roteiro. Dessa vez eu tive, né, que... Eu sei que o Danilo não perguntou pra mim sobre o Cogos. Dessa vez eu tive que estudar pra falar. Eu sei que o Danilo não perguntou para mim sobre o Cogos, mas respondendo, eu acho... Não gosta dele, não? Eu acho maneiro. Não, cara, é um escravoceta autista, só isso. O cara é ancap e paga pau para cruzado. Caralho. FGC eu acho muito foda. Todo mundo tinha que ter a porra do PDF. Black Gun Control. Control Pio não é essa, não. Não tem que porra essa, não. Provavelmente é a mesma pegada da FGC mesmo. A Double Barrel Homemade, todo mundo tem que ter esse PDF. C4 Homemade, todo mundo tem que ter esse PDF. Anfo, Anfoal, Anfo MN, todo mundo tem que ter esse PDF. Tá no Google, só pesquisar. Um cara quase libertário explodiu a Receita Federal dos Estados Unidos em Oklahoma em 1995 com 2 toneladas de Anfo. Anfo faz em casa, com carvão ali. Carvão não, que... Sempre confundo com a porra da pólvora. O que é um exército privado? O que é um exército privado? É um exército. Privado. Eu poderia fazer a piada, concluir a piada. Privado, tá? Mas significa que é um exército. Você sabe o que é um exército regular, estatal, sabe? Um privado é a mesma coisa, só que administrado por uma entidade jurídica do âmbito privado. É uma empresa administrando literalmente um exército. Avião, caça, os caras têm caça, tá? O exército americano, para você ter uma ideia, eu não vou lembrar o ano, mas eles precisam, o exército americano, a Força Aérea Americana e a Marinha Americana, porque utilizaram até fragatas, e se eu não me engano, 10 F-15 e um F-22, tá? 4 mil soldados, operações especiais como Navy SEALs, sabe para quê? Lá na Rússia, lá no conflito que teve lá na Rússia, para vencer um território dominado por 300 soldados privados. Para você ver o nível de qualidade dos caras. Tem um vídeo muito famoso. Tem um vídeo famoso pra caralho, que tem um tanque blindado, né? Um tanque mesmo, que tem um negocinho de tiro assim, que... E... 2, 3 pessoas de colete e AK-47 lutando, e uma delas, o primeiro sai, o P1 sai para atirar, para dar cobertura, enquanto o tanque anda, o cara vai lá, pega uma criancinha no colo e volta. Esses caras são PM6, eram pessoas pagas, não chegou aí, irmão, tu quer ganhar tanto? Tu vai lá para o meio do tiro, cara. Tá bom. E não era um soldado. Você já viu aquele filme 13 Horas de Bengala, filme bom para caramba, General Baixo Palma? Os caras são PMC, são soldados privados, não são do exército americano. É uma empresa que treina soldados, é um centro de treinamento militar privado, que eles treinam e vai lá. O que acontece com o PMC?
existe o soldado, que é um private military contractor, uma pessoa que pega um contrato de militar privado, tá? E existe a empresa, private military company, tá? Quando você fala em termos, tanto o operador quanto a empresa, existem países em que esse serviço é permitido. O Oriente Médio tem uma porrada, a Rússia, Estados Unidos tem, tá? As limitações legais para uma empresa atuar com o seu exército privado variam de país para país. Cada país tem uma forma. A Blackwater virou o quê mesmo? Me lembra o nome aí, Caruso? Cara, o nome virou assim. Academy e depois trocou de novo. Isso. Já trocou de novo? Puta merda. Mas, enfim, eu vou falar Blackwater. A Blackwater, para vocês terem ideia... Da última vez que eu pesquisei, eles tinham 40 helicópteros Apache carregados com mísseis, tá? Dependendo do país, eles não podem utilizar esses helicópteros. Dependendo do país, podem, tá? A aplicação do trabalho varia de país para país. No Brasil, é completamente proibido. Não é nem restrito, é proibido. Tu não trabalha de PMC aqui no Brasil, mas nem que a vaca tussa. O que que tem no Brasil? Sobre PMC, tá? Curso e treinamento. Você consegue treinar, se formar, digamos assim, ter um currículo legal, tá? E ir lá para fora, trabalhar em outro país como PMC. Acontece. Todo mês tem curso de PMC aqui no Brasil, tá? Isso acontece. Você aprender, tem. Trabalhar não pode de jeito nenhum. Você tem CPO, Close Protection Operator, Operativo? Eu não vou lembrar o nome. Operating. Operating, tá. Operative. Operação de proteção próxima. Seria uma tradução livre para português. Para vocês entenderem melhor, guarda-costa. Tá? Existe isso. Mas as leis limitam as empresas que fornecem esse tipo de trabalho em território nacional à utilização de armamentos... Não é fuzil, né? Não é um colete nível 4, tem todas as burocracias. Geralmente é colete nível 3, nível 2A, dependendo da empresa. Né? E pistolinha, dependendo do caso, calibre 12, como se fosse uma vigilância da segurança privada. Tá? As limitações para qualquer âmbito de trabalho aplicado em território nacional privado é bem limitado, você pode pegar um nicho para ter ideia, segurança privada. É, a Áquila, que o pessoal está falando, ela não opera dentro do Brasil e lá fora opera bem meia boca, porque os caras querem um currículo puta foda e não oferece uma remuneração compatível com o que eles pedem. Afirmaço. Perguntaram da Legião Estrangeira, mas já responderam nos próprios comentários. Então, Legião Estrangeira é parecido com um PMC. Arrisco dizer que a diferença é que a Legião Estrangeira é um exército regular, é estatal. Só que é um pedaço das Forças Armadas francesas que não estão subjugadas às mesmas regras das Forças Armadas no geral, em que o Estado, o país, França, aluga o exército, aluga a Legião Estrangeira para operar em outros países. Tá? Operam muito na Venezuela, para vocês terem ideia. Um exemplo, eu uso Salim. Caralho, você não tem nem ideia. Então, de uma empresa... De onde sairiam os recursos? Pessoas com dinheiro. Imagina que você é um puta sheik árabe bilionário, tem dinheiro para caralho, teu carro é feito de ouro, né? Tu se chama Habib. E aí tu fala, porra... Entendi. Agora que eu entendo. Ele falou, pô, tenho dinheiro pra caralho e eu quero pessoas pra me protegerem. Ele chega numa empresa e fala, ô, eu te dou tanto, você me dá pessoas decentes pra me proteger. E é basicamente assim. Você tem grupos, você tem holdings, você tem pessoas bilionárias, trilionárias, tu tem shake, tu tem o próprio governo que lucra pra caralho com o PMC. Você tem infinitas formas de financiamento que as pessoas querem segurança. As pessoas querem ser protegidas. E quanto mais dinheiro o cara tem, mais ele quer ser protegido. E tem um cara falando que esse papo é de louco, mas o nome dele é Joadson. Me recuso a responder um cara chamado Joadson. Não, pô. Não, me recuso. Mas o cara falou o bagulho certo, cara. Olha o comentário dele.
Sim, tá certo. Imagina, imagina essa galera que detém o poder nas mãos começar a cagar e andar para as leis, né? E, tipo, foda-se, vambora. Existe um motivo para isso não acontecer, Parrini. Você acha mesmo que o favelado que não sabe falar bicicleta sem botar um R é o cara que tem um helicóptero que vale 10 milhões e enche ele de cocaína? Você acha que ele estudou onde que a porra do radar na fronteira não pega, não foge? É, isso aí é coisa de quem tem dinheiro, rapaz. Dinheiro. Quem tem dinheiro é a galera do Bus Azul. Olha lá. É a galera falando da Áquila, vou deixar na tela só para registrar a pergunta que você respondeu. Obrigado. Eu tinha até esquecido disso, cara. Tem que mencionar bacana, porque é a primeira empresa de PVC do Brasil, né? Apesar de não trabalhar no Brasil. Cadê? Eu teve muita pergunta aqui, maneira pra caramba, que eu perdi, cara. Veja a do STF, ó. É a pergunta polêmica. Quer responder essa aí? Eu acho perigosíssimo essa. Né? Existe esse risco, Israel. Existe. É uma das maiores críticas quando vem um moleque de 9 anos me falar que ANCAP é legal. Por isso que eu mando ANCAP tomar no cu, já não conversa. Porque você estaria extremamente subordinado a pessoas com dinheiro, e nós sabemos que é exatamente assim como o mundo é hoje. Pessoas com dinheiro mandando na mídia, mandando no banco, mandando no exército, mandando no governo, mandando no caralho a quatro. Então não mudaria nada, a diferença é só que você tem que pagar imposto para você pisar no gramado do teu vizinho, ele poderia tirar com uma bazuca em você. São diferenças meio idiotas. Sim, seria extremamente complicado, e seria necessário um grupo melhor organizado e barra ou mais forte, logo, com mais dinheiro, para poder bater de frente. A diferença é como alguém falou agora, o Tadeu, o carioca que não me seguiu de volta no Instagram, parei de seguir ele de pirraça. É o que o Tadeu falou, ele já tem, e essa é a parte legal, que legal ou triste, ele já tem. E se a gente tivesse a possibilidade de existir PMC, isso poderia ser diferente, mas aí você esbarra nas vias legais, não seriam PMCs. Seria como o Wagner Group, né, da Rússia, que é um bando de espetinais malucos que saem entrando e derrubando o governo e foda-se. Foram esses aí que deram trabalho para os 4 mil soldados, caça, blindado, o cara é 4 lá para os americanos. Assim, esses caras são extremamente bandidos, mas eles são muito fodas, sim. Bom, o Felipe, que a gente zoou mais cedo ali, preocupado com o decreto, tá, sacaneou, ele dispensa a zoeira do xingamento. Felipe, porque aqui é uma live para maiores de 40 anos de idade, então a gente xinga pra cacete. A liberdade de expressão arruda aqui. Né? Mas ele está preocupado, a gente fazendo companhia para o Daniel Silveira. Fique tranquilo. Da mesma forma que o governo faz movimentos orquestrados, eu também faço. Tá? Não que eu seja um gênio, que eu seja o pica das galáxias, mas eu não sou idiota. Tá? Nessa live aqui, você pode ter certeza que não tem absolutamente nada de ilegal. Pode ter certeza disso. Tá? Tudo foi explicado com calma, com cautela. Em qualquer trecho recortado que seja publicado de forma errada, a pessoa vai ficar mal porque o antes e o depois está fundamentando a explicação daquilo. Pode ficar tranquilo. Felipe, isso é um trabalho de formiga e é um mal necessário. Ainda que, digamos, que eu esteja vindo para o trabalho amanhã e um grupo de... Obrigado. Peraí, ó, spoiler, porra! Ainda que eu seja preso amanhã e tome dentro do meu cu sendo torturado por qualquer motivo, é um risco que eu estou disposto a correr, cara. Eu quero mais pessoas para a causa. E, pelo contrário, o caso da prisão do Daniel Silveira, embora ele seja um pau no cu, ele viajou para a China, ele apoiou vigilância, ele mandou o leitor tomar no cu, embora ele seja um bosta, o que o pessoal está fazendo é um puta tiro no pé. Porque as pessoas estão putas com isso. O cara está falando assim, meu irmão, caralho, o cara só comentou lá que os caras são pau no cu, ele foi preso por causa disso. E, cara, isso acontecendo com um deputado... gera revolta, mas é igual, o cara é deputado, né? Tem que ficar quieto. Imagina se acontece com uma porra de um gordo carioca que em outro tá morando em Curitiba. O nego ia falar, meu irmão, caralho, então fudeu. Imagina, então agora... O nego tá revoltado com... O nego tá puto com política. Isso aconteceu com político. Até o PCO
está criticando o pessoal de esquerda raiz, para quem não sabe, não é esquerda idiota. São tão tirânicos em seus objetivos como qualquer outro tirano. Mas eles, pelo menos, são lúcidos. Eles entendem que se eu bato palma para o Estado... Lembra que eu falei que o Estado é formado por pessoas? Hoje, quem está no poder do Estado, na sua maioria, é esquerdoso e inventão. É o cara que fica negociando ali. Ele vai remando conforme a maré. Para onde está indo, ele está indo junto. Ele não bate de frente com ninguém, não defende princípio moral nenhum. É o cara que negocia. Né? É esse cara e o esquerdoso que está lá no poder hoje. Se eu bato palma para essa galera prendendo um cara de direita, amanhã Bolsonaro resolve colocar 1 milhão de candidatos. Esse cara dá uma reviravolta, uma cartada na manga nas eleições de 2022. E ele troca o STF inteiro por pessoas que não são mais isentonas, que negociam, e esquerdosos. Agora é a direita ou uma terceira posição política que está no poder, vão começar a prender os esquerdistas. O pessoal entende isso. Eu não posso bater palma, por mais que eu odeie o Bolsominion, nas palavras deles lá, eu não posso bater palma para um ato ditatorial. Se eu luto contra a ditadura, eu não posso bater palma para a ditadura. Os caras são, pelo menos, lúcidos e coerentes. Respondendo just Another Song. Ah, mano. Eu gostei da música que você postou, tamo junto. E eu não tenho nenhuma ideia do que seja a Grandes Tigers. Então. Eu não vi o comentário, depois puxa aí. Mas aí, ó, interessante o modo tático falar isso aí, ó. Ele tem um pensamento igual eu, tá? É, comunista, por mim, morria só por ser comunista. É meio irônico, né, porra? Caralho, mas tu não defende a liberdade? Defendo a liberdade do cara ser comunista. Lá na China, vai ser comunista pra lá, irmão. Se você quiser ser comunista lá... Porra, beleza, você fica no teu canto, eu fico na minha, Black White Nation, nação preta e branca. Cada um no teu canto. Tu tem esse pensamento? Vai viver pra lá. Você não vai sair de lá pra vir pro meu país pra querer implantar os seus costumes aqui. Aí não, porra, aí vai dar merda. Né? Vai viver pra lá, irmão. Vai viver pra lá. Ele faz o seguinte, acho que aconteceria caso alguém tivesse alguma coisa contra algum desses poderosos. Será que começaria a fazer o ditador? Cara, aconteceria o que sempre acontece. Mais vigilância, mais controle, mais isso sempre aconteceu, tá? E outra, isso pode até ser orquestrado. Eles mesmos podem simular alguma coisa e falar que foi a extrema direita. Igual o caso do Chris Kyle lá nos Estados Unidos. Porra, todos os jornais pintaram um moleque de extremista. Nenhum jornal publicou o vídeo inteiro. Lembra que eu falei de recortar um pedaço do vídeo? Quem faz isso tinha que ser preso por difamação, por injúria. O cara pega uma explicação de 3 minutos e corta um áudio de 15, tá fazendo de sacanagem, de mau caratismo, para demonizar, para difamar. Cai aí, pega a difamação então, vamos lá. Foi o que aconteceu com o Chris Kyle. Uma reação que levou quase 9 minutos, a mídia pegou um trecho de 10 segundos, que é quando o Chris Kyle dá um tiro no cara, que supostamente está indo para cima dele numa boa. Está indo para cima de outra pessoa, já não é numa boa. E a mídia não postou, propositalmente, o Kyle correndo das pauladas, das porradas, da violência injusta que ele estava sofrendo, e não postou também a foto de um cara que tomou o tiro com a Glock. O cara estava indo para cima do Chris com uma Glock armada. A mídia não publicou isso, né? Interessante. Quem são os donos da mídia que publicaram essa mentira com o Caio? Pesquisa que vocês vão ver. Tá? Mentira tem perna curta e não me engane. Cadê o comentário? Cadê o comentário do... Porra, comentário bom pra caramba. Fala sobre arma fria... Ah, não vou achar, mas ele fala... A pergunta era o seguinte, como conseguir armas sem dar dinheiro para traficante? Cara, se chegar a esse ponto, hoje é ilegal você fazer isso. Você não pode. Por exemplo, vou te dar um exemplo. Você está chegando em casa, você vê um bandido assaltando uma pessoa. Você reage em legítima defesa por terceiros. Isso, por si só, já vai te dar uma represália jurídica.
por mais que seja um ato digno, legalmente amparado, vai te dar uma dor de cabeça no judiciário. Mas se você não fizer nada, você está deixando tudo em crime. Amanhã, quando for você, quando for sua esposa, que você não vai estar do lado da sua esposa, o cara que está armado também não vai defender a sua esposa. Olha como que esse ato, essa cultura, alimenta um conjunto de covardia e de impunidade ao crime. Mas isso é conversa para outra hora. Se você mata esse bandido e cata a arma dele e deixa em casa guardada e não usa nunca mais, é melhor uma arma na mão do cidadão que tem na mão do bandido, você comete o crime de posse ilegal de arma de fogo. Então, no Brasil, não dá para fazer isso. Se tem uma boca de fumo no seu bairro, você resolve botar 5 malucos dentro de um carro e ir lá quebrar os caras, acabou a boca de fumo, faz uma ligação anônima de um telefone público, de um orelhão numa rua que não tem câmera para a polícia e fala que naquela região acabou o crime, a polícia vai lá e vai organizar tudo e acabou o crime, acabou a boca de fumo naquela região, coisa que você não pode fazer, isso é crime, você não pode fazer isso. Se você pegar as armas desse bandido, você vai estar cometendo um crime, não pode fazer isso. Então, assim, no Brasil, não tem como você ter, você não consegue, você não pode fabricar armas em casa, você pode saber como fabricar. Se você entrar no Google, baixar um PDF que tem aos montes, submetralhadora, escopeta, fuzil, AK-47, tem até tutorial para você fabricar, derreter um latão, pegar um latão no ferro velho, derreter, fazer um estojo, fazer espoleta, tem tutorial disso, pegar... comprar quilos e mais quilos de ferramenta de pescaria, usar de pescaria, chumbo, derreter o chumbo, fazer o projétil, prensa de recarga, vocês ficam pagando 7 mil em prensa de recarga, uma pena, né? Se pudesse, se fosse legalizar, tudo isso que eu estou falando é crime, não pode fazer. Você pode saber fazer. Você pode saber, conhecimento não é crime. Mas se você pegar e fizer, aí é crime, você não pode fazer isso. Se pudesse fazer, se fosse legalizado, fazer uma prensa de recarga no Brasil, por exemplo, uma prensa de recarga custa R$150 uma fabricação caseira. Você paga 7 mil na prensa. Olha quantas marcas nacionais, quantos empregos poderia gerar, quanta arrecadação de imposto, já que é assim que o Estado pensa, com marcas legitimamente nacionais surgindo, se a legislação não atrapalhasse o empresário a criar o produto, a criar demanda para esse produto, consequentemente, ter que contratar funcionários, ter que gerar emprego. Olha a quantidade. Então, essas coisas você não pode fazer. Então, essa pergunta no Brasil, a resposta é não tem como. Você tem que ir numa loja de armas e comprar armamento legalizado, passar por toda aquela burocracia, fazer teste. Entendeu? Então, no Brasil, a pergunta é essa. A resposta tá rindo. É essa. Você sabe que o Chris Kyle era o sniper americano, né? Como assim? Tu tá falando que o Chris Kyle atirou no maluco de Glock. Era o Kyle Rittenhouse, não era o Chris Kyle, cara. Porra, eu confundi o nome, caraca. Eu tô falando do Chris Kyle inteiro do moleque da Black Lives bosta. Eu tô falando do Chris Kyle, eu tô aqui, eu tirei o fone, né? Falei, mano, foi mal. Eu tô viajando demais. O Geris Creyson lá, o Juvenal, mandou um comentário. Exato, ó. Não farei nada, não pode fazer. Fazer é crime, não pode. Oh, o Jori, o Juvenal lá, o Joadson, misericórdia, é impossível o nome dele ser Joadson, na verdade. Você achou o comentário dele? Ah, Chris Kyle. Enfim, ele falou que o Marcola tem um exército, não é uma facção, que traficante de droga de bairro pobre tem helicóptero, que na favela do Rio tem armamento de guerra. Armamento que só existe em guerra, né? E que como que eu falo que o cara que não sabe falar bicicletas não tem condições de causar o caos? O que eu estou querendo dizer, Joadson, é que esses caras... Isso. É que esses caras não operam sozinhos. Esses caras não têm infraestrutura para fazer um contrabando internacional, meio pionagem, para fazer um tráfico internacional, sei lá, foda-se, fazer uma transação ilegal internacional de arma... E muito menos com esses helicópteros que você vê direto. Cara, segue o Bettini, o Eduardo Bettini no Instagram. O cara sempre posta os helicópteros que valem 30 milhões, abarrotados até a tampa, até dentro do cu do piloto tem cocaína. Eles não têm condição de fazer isso.
Por que, que você é do Rio, pelo visto, pelo nome? Pega Cabo Frio. Olha Cabo Frio, como que é uma cidade que tem dinheiro pra caralho, tem turista pra caralho, e como tem crime pra caralho, cara. Se nego quisesse dominar essa porra, nego ia pra rua e acabou. A PM não consegue combater essa porra de imediato. Ia ter que ter Força Nacional, ia ter que ter Exército, caralho, é quatro. É bem nítido como existe um nível razoável de pacto de não agressão entre as forças dominantes e as forças paralelas. E é isso que eu tô querendo dizer. Até porque o bandido da favela, ele não quer uma guerra civil. Porque ele lucra muito mais se cada um fica quieto no teu canto. Sim, ele faz o baile dele, vende a maconha dele, entendeu? Deixa a galera lá numa boa, ele lucra com isso. Então é vantajoso para ele. Não é vantajoso pro cara causar o caos. Não é. Isso é ruim para os negócios. Não é. Ele não quer caos, ele quer ficar quieto no canto dele. Se causar caos, não vende. Quando não vende, fudeu a porra toda, irmão. O maluco falou que pena que é proibido, muito triste. É proibido. Você pode saber fazer. Conhecimento não é crime. Você pode saber fazer uma bomba nuclear, irmão. Inclusive, teve um garoto de 11 anos lá no Rio Grande do Sul, se eu não me engano, já está contratado o resto da vida, que com 11 anos de idade ele construiu uma miniatura de reator nuclear em casa. Obviamente, não tinha os elementos minerais e químicos para fazer funcionar. Mas todo o projeto, toda a estrutura era de um reator nuclear, com 11 anos de idade. O moleque ganhou faculdade o resto da vida, emprego o resto da vida, instituto, não sei de onde aí, de ciência nuclear. É, um maluco é um homem de ferro. E se fosse proibido saber? E se fosse proibido? Ainda não é. Perdeu um cientista. Saber não é proibido. Se ele mete um urânio naquele troço e faz uma bomba, aí provavelmente ele ia pra cadeia. Ele ia roubar o projeto dele, ia aparecer fazendo um vídeo aí como se fosse um inventor daquilo, e não é, e o moleque ia morrer na cadeia. Mas ele não fez. Ele aprendeu a fazer. O que é que vai acontecer com o Bolsonaro se for cometido pelo... Cara, crime, eu, sinceramente, por não estar satisfeito com o governo deles, eu estou arrependido de ter votado nele, mas tem um mas muito grande. Se não fosse ele, ia ser quem? Né? Votei nele. Ele não está fazendo o governo que eu esperava que ele fizesse, não está fazendo o ímpeto, a rigidez que ele prometeu em campanha, tá? Mas hoje, tem que votar em quem? É complicado. E sobre quem? Existem... Não, cara. A gente tinha duas opções, cara. Ou a gente votava em Ciro ou PT, que são duas merdas iguais, ou a gente votava no Bolsonaro e, cara, tem que ser muito inocente para achar que o Bolsonaro ia resolver a porra toda e acabou. É óbvio que a gente imaginava como fosse chutar o pau da barraca, fosse tacar nego do helicóptero, caralho, é quatro, mas é obviamente impossível que ele fazer, até porque a gente sabe que o presidente não manda em porra nenhuma. E, inclusive, é o meu mesmo grupo que estava no poder quando deram o PT, é o grupo que está no poder agora. A gente sabe que nego não manda em caralho nenhum, mas, ou de uma forma geral, até pela convulsão social e não... E não especificamente pela política em si, ia ser ou Bolsonaro, ou a gente ia votar ou no Bolsonaro para, porra, tentar mudar alguma coisinha ali e tal, ou a gente ia votar num PT da vida para terminar de escaralhar tudo de vez, cara. E aí, assim, arrependido de ter votado nele, por exemplo, eu não tô. Esperava mais? Sim, vai que o velho soltava e começava a tacar negro do helicóptero, eu ia ficar muito feliz. Mas esquema é fazer armas a laser. Sim, tá dando muito certo esse laser. Só que, cara, aquela. É igual, por exemplo, ele tá fazendo merda, tá? A gente vai reclamar, vai. Agora, meu irmão, quando o primeiro comunista, filha da puta, fedorento, cabeludo, nada contra cabeludo, Parrini, apontar para ele falar. Quanto a falar, Bolsonaro é um filho da puta. Falar, meu irmão, vai tomar no cu. É Bolsonaro 2022 nessa porra. Vai se fuder. E acabou. Hã? Eu não quero comunista lá, né? Se o cara vai fazer merda, eu vou criticar. Vai fazer merda. Falar, meu irmão, caralho, Bolsonaro, sou imbecil. Quando o primeiro filho da puta, maconheiro, abrir a boca e falar, meu irmão, se fuder, é Bolsonaro mesmo, acabou. Vou balançar a bandeirinha mesmo e vai tomar no cu nessa porra. Pois é. Ter PDF e mandar para os amigos é crime? Claro que não. Você não pode fazer, cara. Não pode fazer, não recomendo. Não pode, de jeito nenhum. Se tem um papel dizendo você não pode fazer, você não pode fazer.
entendeu? Vem uma mão mágica assim do além e segura. Tá? Tipo, meu Deus, eu quero muito fazer, mas não posso. Caramba! Nossa, meu Deus! Tipo homicídio, não pode, é proibido homicídio, entendeu? Você não pode, você tem zero homicídio no Brasil, é proibido. Tem um pedaço de papel dizendo que é proibido matar os outros. Né? E bandido não mata, bandido segue a lei, entendeu? Pois é. A próxima eleição, votaria no pior. Que são proibidos de comprar, não. Proibido de comprar não tem. O que tem, por exemplo, no Brasil, é a proibição de você divulgar de forma política e social determinadas ideologias políticas, né? Isso é proibido. Você comprar um livro e vender está liberado. O uso de alguma simbologia também é proibido, né? Porque entende-se, mas é um símbolo só. Tá? Então, isso acontece. Ter o livro não é proibido, não. Que coincidência. O que você pode fazer? Você compra o livro, não é proibido, desde que não tenha aí alguma coisa que você vá publicar que te complique. E se você sabe que vai complicar, então você não compra, né? Você está comprando uma coisa que a lei proíbe. Então, não é legal. Literalmente não é legal. Próxima eleição, votarei no pior. Quem sabe quando a água bater na bunda, talvez o povo acorde. O Jorge mandou muito bem agora. Não é salvação. Mas não dá para negar, não dá para negar que é uma mudança. Catalisou uma mudança que estava precisando de uma gota d'água. A mudança cultural já aconteceu, estava precisando de uma gota d'água. Pum, caiu aí. Excelente. Então, ó, esse é um pensamento chamado aceleracionista. Seu arrombado, tô me esperando para falar. Toma na bala, fala aí. Não, vai, tô cansado de falar também. Existe um pensamento que já foi aplicado em eventos históricos, tá? De que quando algo, esse algo é um contexto, já vamos falar aqui um contexto sociopolítico, né? Quando um contexto sociopolítico, um país está tão na merda que a população já vê que não tem jeito. Não tem jeito, só vai piorar. Tem que ter um restart. Tipo uma casa cheia de reparo para fazer, não dá para ficar reparando. Tem que demolir e construir uma nova. Né? Tem momentos que é assim, carro velho. Você vai consertando, vai trocando peça. Tem uma hora que não adianta, irmão. Tem que trocar de carro. Né? É o pensamento do aceleracionista. Ele acelera uma transição do ruim para o bom. Tá? Então, eles fomentam porra ao máximo possível para piorar logo de vez. Piora logo de vez, porque a gente tem uma chance de melhorar. Esse é o pensamento da aceleração. Quer adicionar algo aí para os tu que gosta, né, desse pensamento, né? E longe de mim, jamais apoiarei essas coisas. Não importa, você leu sobre. Por exemplo, você tem o atentado da Nova Zelândia, que o Brave, que o Brenton entrou na mesquita e sapecou todo mundo no tiro e, tipo, caralho, meu Deus, o cara fez um atentado, matou gente inocente. Sim, ele descobriu uma mesquita que tinha envolvimento direto com tráfico de drogas e estupro e tráfico de pessoas, o caralho é quatro, e matou as pessoas envolvidas naquela porra. E por que que ele fez isso? Primeiro, que o nego estava traficando pessoas e armas e drogas no país dele. Segundo, que estavam apedrejando logo os outros. Terceiro, que estavam enfiando cultura alheia nele, nas pessoas do país dele. E quarto, porque a intenção dele é acelerar a guerra. Um dos tipos de aceleracionismo é sobre a Guerra Santa. A intenção dele é provocar os caras que vivem explodindo a gente e a gente não faz porra nenhuma. E teve uma reação, finalmente, para isso. E é justamente bater nessas pessoas para eles revidarem de novo. E nego falar, caralho, meu irmão, Brenton tá um herói. Eu adoro o pessoal dos comentários. E acelerar essa porra logo pra já estourar uma guerra e uma hora um dos dois vai ganhar. Era um aceleracionista, né? O Brenton. Sim, sim. É ele, o Ted. É um exemplo igual o Oscar Pérez. Vai na frente que eu vou depois. Aí, ó, ninguém foi depois, irmão. Por enquanto. Ah, vai. Pega os comentários para ali que eu vou pensar aqui. Ó. Tem um comentário bacana, é um pensamento revolucionário. Sim,
É outro termo que a esquerda roubou, revolucionário. Revolucionário é revolução, gente. Se tem uma ditadura comunista e você luta com ela, você é um revolucionário. Igual o aceleracionismo inclui a revolução, mas não se limita a ela. Não obrigatoriamente eles querem mudar para alguma coisa. Pode ser possível você acelerar para frear o crescimento de uma outra coisa, por exemplo. Você pode pegar um aceleracionismo, o Breivik na Noruega. Cara, tá gostando. Isso aí é o Dr. Mirelli, de azul. Eu tô ficando muito feliz com os comentários, que eu preciso fumar para ficar calmo. Deixa eu fazer um merchandising. Para quem quer mais assuntos sobre Bugalu, sobre cultura, sobre disciplina familiar, liberdade com responsabilidade, eventos, vídeos, produção de conteúdo, reflexões, curiosidades históricas, revisionismo histórico, segue lá no Instagram, Levante Nacional. Vocês vão gostar. A gente vai falando bastante disso. E trabalho de equipe, irmão. Cada um faz um pouquinho. O Modo Tático falou que daria ruim no Brasil. Sim, agora o cara falou do tio Ted, muito bem. Eu concordo pra caralho que daria ruim no Brasil. Pessoas sempre falam, ANCAP, caralho, vem esses menininhos aí de 14 anos que só quer escravo. Fica, é só ANCAP. Fala, cara, imagina se tu pega hoje e tira a porra toda de Estado e polícia, cara, imagina se abole essa porra. A galera que vê você andar de Gol e acha que você é rico, essa pessoa que vai querer te matar, porque ela tem uma puta inveja do que você tem uma porra de uma turma que não sabe qual banheiro que vai usar, você tem uma turma que só quer roubar, vai dar uma puta merda, sim, porque o Brasil é extremamente grande, temos uma cultura extremamente vira-lata e extremamente ovelha. Eu concordo, sim, que daria merda se você acelerar para um ANCAP, por exemplo, se você acelerar para um ANCAP cristão, seria daria uma merda absurda se você tentasse jogar para esse lado. Joadson faz um comentário legal. É isso aí, Joadson. Ninguém quer. Mas a parte do bravão, cara, tu vai ver que o cara só é bravão porque ele tem a certeza que é muito difícil esbarrar com alguém armado. Você não vê, por exemplo, você já viu esses caras bravão armado que arruma briga em bar, por exemplo? Quando chega duas viaturas da PM, geral de pistola, fuzil, colete, o cara fica bravão para cima do PM? Não fica. Quando outra pessoa saca a arma, não fica bravão, nem dá tiro, porque o cara vê que o cara também tá armado. Sou polícia, eu também sou. Tô armado, também tô. Tem no YouTube, eu tenho que começar a pegar o costume de baixar esses vídeos para começar a falar e colocar o vídeo aqui online. Tem um cara que ele previu que ele ia ser assaltado lá nos Estados Unidos. Se eu não me engano, ele tava na Flórida. Eu acho que foi Flórida. Cara milionário, mó carrão, Porsche, porra. Ele previu, aquele maluco vai me assaltar e aquele maluco tá armado. O que que ele fez? Já sacou a arma, destravou dentro do carro. Botou pra filmar, ficou filmando o maluco. O maluco veio andando até ele, começou a falar um negócio, sei o quê. Aí ele, pô, xingando o suposto bandido. Tomar no cu, rapaz, não vou não, não vou fazer não. Faz ninguém, não vou não. O bandido ficou puto, né, pô? Tô chegando armado pro cara, o cara tá respondendo de volta, o que que o maluco faz? Levanta a blusa, tô armado, porra! Aí o cara do carro bota a pistola na janela apontando pra ele, eu também, o filho da puta. O que que o bandido faz? Baixou a camisa, não fode, porra, não fode. Saiu, todo mundo foi embora pra casa. Então eu acho que o bravão, o Joadson, ele vai deixar de existir, vai ficar todo mundo numa boa. Pode se liberar o armamento da noite pro dia, acelerou, brutalizou, que eu gosto também do brutalista, né? Que é uma forma de aceleracionista, só que brutal, como diz o nome. Eu gosto. Acho que tem boa chance de dar certo. Mas, enfim, papo outra hora. Se acontecer, da noite para o dia, vai dar merda? Claro que vai. Acho que não. Vai ter nego fazendo merda. Sempre tem, cara. As pessoas erram por burrice ou por acidente. Por burrice, por esse cara ser bravão, igual o maluco do vídeo aí do carro que deu um soco no outro, chamando pra mão. Quando o cara tira o cinto, ele saca a arma. Pô, aí é mole, né, irmão? Né? Esse cara bravão, em duas, três semanas, esses caras vão deixar de existir, literalmente. Esses caras vão quebrar muita cara. Os próximos bravões vão pensar assim, porra, tá todo mundo armado, não dá pra sair dando soco nos outros, né?
Não dá para entrar numa pet shop e dar um soco no dono da pet shop por causa da nota fiscal. Vai dar dentista, soco da nota fiscal. É dentista, bobão. Dentista? Pensei que era pet shop. Era dentista, não. Era pet shop, hein, cara. Tinha porra do cachorro. Certeza? O gato saiu correndo. O gato saiu correndo. Ele usou o... Foi o gato... O cachorro geralmente passou do cara a morder, né? O gato saiu, meteu o pé. Estão perguntando se a gente vai estar no dia 9 do 7 em Brasília para a mobilização pro Armas. Não. Nem fodendo! Armamentos modernos. Cara, tiro de AK-47, eu não lembro o autor disso, eu acho que foi do filme Senhor das Armas. O personagem fala que tiro de uma criança portando um AK-47 mata igual o tiro de um AK-47 de um soldado de elite. Entendeu? Então, assim, vale a pena, é melhor do que nada. Se você tem condição de ter algo melhor, com tecnologias melhores, ótimo. Se não tem, pô, é melhor do que nada, né? Então, cai dentro, arma obsoleta. Dá no coco que vai dar do mesmo jeito. Qual outra pergunta aí tem, Caruso? Para a gente encerrar essa live, 2h20 já. Já tem material de sobra para o STF aí. É impressionante que o nego realmente está com paciência de ouvir a gente. É um assunto legal. Para quem perdeu o início, a história do termo bugalú, tem a historinha lá no início. Volta lá depois. As diferenças de milícia para máfia. Foi falado, volta lá depois também. É bacana que essa live aqui eu vou pegar muito trecho e vou fazer cortes depois de vídeos. Leva o seu pirulito. Gipsy, não conheço esses caras. Você tá falando o nome também? Cadê os comentários aí, cara? Gipsy Cruzeiro é aquele cara do Amigo que se veste de coringa e fica batendo nas esquerdistas, chama as menininhas de piranha. Ela fala, Não tem essa porra, não. Eu vou te mandar, tem um muito bom, que está até legendado em português, que ela chega, você é racista, você é isso, você é aquilo, né? Você faz as pessoas se matarem por causa disso, ele, ótimo. Caralho, tem um maluco, pica nos comentários, hein, cara, a galera tá por dentro de uns troços que... Eu gosto de pensar que eu sou um cara que lê muito, mas tem uns negócios que estão surgindo aqui que eu nunca li, mané. Aí, o Megli... É isso também, que eu falei. Só que tu falou agora. Também não conheço. Aí, esse aí que eu falei agora. Ó. Caralho, vocês estão bem. Olha o outro também. Caralho, tô rodeado dos melhores, irmão. Galera pesquisando a fone. Eu gostei desse maluco. Eu queria que ele mandasse uma mensagem, mas ele... Deixa a nota fone. Não manda ele não. Ele tem... O Caruso é P2. Ele tá eu sou mesmo. Tá cheio de arma aqui atrás de mim. Eu tô dentro do quartel fazendo essa live. Esse maluco tem cara que não usa o WhatsApp. Ou Telegram. Sigma. Pois é. Então, ironicamente, o pessoal ele entrou com um processo, né, para ir abrir uma fábrica de armas aqui no Rio de Janeiro. O pessoal entrou com umas ações, fez a movimentação toda lá, que passou batido pelos movimentos armamentistas, e o pessoal barrou a instalação da fábrica aqui no Rio, né? Engraçado que o Marcelo Freixo nem sabia disso, ficou sabendo no mês de agosto, um mês depois, no mês de julho, né? Pra vocês entenderem a referência de que tem hora certa para chamar a atenção. Mas tem coisa que a gente divulga, né? Divulga, apoia mais do que critica, e ainda assim o pessoal foca só na crítica, né? Então... Porra, se a gente é condenado por um erro, nego esquece os 1.000 acertos, pra que eu vou me preocupar em fazer 1.000 acertos? Não divulga nada meu, por que eu vou divulgar os outros? Foda-se. E é isso aí. Rapaz, chegou agora, tu falou um troço que foi falado no início da live, hein? Bom. Aí, ó. Princípio 2 do ainismo. Muito bom. É isso aí. Caruso, vamos finalizar então, para a galera dormir. A galera trabalha amanhã, são 11h30 já. Quer dar algum adendo, alguma ressalva? Agradecer o pessoal aí.
Não, agradecer. Teve o pessoal falando do Codreano, teve o pessoal falando do Grave, do Brento. Tô muito feliz, cara. Vamos fazer mais essas lives assim de matar comunista, pelo amor de Deus. É, muito maneiro, né? Foda, né, cara? Porque se o comunista ficasse só na ideia do comunista dele, ótimo. Levanta a placa, grita, xinga, faz o que quiser. Só que o cara vai vir pisar na minhoca, né? Então... Ah, ele pode fazer. Eu vou continuar falando que ele é um bosta, mas ele pode fazer. Mas enquanto aí... Ou o cara, para usar a desculpa de não pisarem na minhoca dele, o que, que ele faz? Ele financia nas sombras alguém que pisa na minha minhoca. Aí eu vou lá e piso na dele, porra, tu é malvado. Eu vou te fuder nisso que você falou agora. O problema deles ficarem só nas ideias, ficarem propagando as ideias, que é justamente que você tem esse monte de criança e adolescente hoje que acha que é transgênero e que desenvolve depressão e comete suicídio, justamente porque as ideias desses caras são totalmente imbecis em sua natureza. E o que um comunista merece é ser amarrado na forca e puxado lentamente. Esse é o perigo. Você conhece um rapaz italiano que dizia que existe um ranking de ideologias. Existem ideologias que são merdas por natureza, que quando elas entram em vigor, nego morre só por morrer. Existem ideologias que alguns filhos da puta vão morrer, mas o resto, beleza, né? Beleza, quem não é filho da puta não morreu. Esse é o perigo de você falar, ah, não, deixa o cara ser comunista, liberdade de expressão é um caralho, mano. Tem que enfiar porrada eu nesses caras mesmo. A favor da liberdade, eu tenho que ser a favor da liberdade do cara praticar o comunismo. Faz sentido eu ser a favor de eu defender a liberdade de quem me quer morto? Se a resposta for sim, você apoia o comunismo, você é a favor do comunismo. Se você é contra o comunismo, você não é a favor da liberdade. Chegou o momento da gente decidir o que, que a gente quer. Né? Eu tô cagando se vamos chamar de extremista ou caralho. Eu ainda acho que fica maneiro o conceito de nação preta e branca, que é cada um no teu canto. Se você tem um costume de fazer isso, vai para lá. Porra, se você tem um costume, independente de cor de pele, sexo, idade, profissão, o lance são os costumes. Se você tem um costume de trabalhar para ter dinheiro, você fica aqui. Se você tem um costume de traficar e vender órgãos, você vai para lá. Fica lá no teu canto, toma conta da tua minhoca, eu tomo conta da minha. E ainda é interessante essa analogia da minhoca de gás, né, da cobrinha, né, porque ela avisa, não pisa em mim. Mas já percebeu que no ato de sobrevivência ela pisa na minhoca dos bichos que ela come? Ela ataca... Interessante essa filosofia, né? Quando se trata de sobrevivência, ela pisa na minhoca dos outros, né? Interessante. Interessante. Bom, é foda, né? Bom, por mim, comunista não existiria. Ah, mas você não acha que isso é radical demais? Cara, como dizem os italianos, pouco me importa. Só que italiano é benefrego. Eu sou leal aos meus princípios. A minha honra é essa. Minha honra é a lealdade. Inclusive, isso aqui é uma bereta. Inclusive, isso aqui é uma bereta. É complicado. Complicado. Mas, e é isso aí. A gente vai dando umas red pills, umas reflexões maneiras, né? Que, caralho, essa do... Porra, eu tenho que defender o cara de ser livre, mas o cara quer me matar, porra. Caralho. Enquanto ele me matar, beleza, mas cacete. Na hora que eu não consegui mais porra, o cara. E aí, eu nem chego a tanto na parte do matar, porque você pega, como eu falei, mostra essa bereta aí. Você pega, como eu falei, dessa ideologia que a galera pega televisão e seriado e novela e começa meticulosamente, de forma maldosa, enfiar merda na cabeça das crianças. Isso gera crianças depressivas, necessitadas, carentes de toda essa interação social que o Instagram criou, essa busca por like, essa busca por atenção, a soja na comida, e você pega tudo isso, e isso existe justamente porque há maior tempão ele fala, ah, não, pô, deixa os caras falar, e é por isso que hoje você tem transexual, que tem uma taxa de suicídio de 60% e poucos, porque justamente em nome da liberdade da expressão, nego deixou o pessoal ficar falando merda. Eu quero que o Voltaire se foda com aquela frase imbecil deles, que não concordo com nenhuma palavra, mas vou defender até a morte o seu direito de dizer. Isso é uma coisa muito imbecil. Existem coisas que não podem ser ditas, existem coisas que são
Obrigado. Existem coisas que são totalmente antinaturais e o cara tem que morrer por ele estar falando delas. Foda-se. É porque é muito isso comum criticar o Estado, a galera confunde, acha que eu sou ANCAP. Eu nunca fui ANCAP, não, gente. Eu nunca defendi a extinção do Estado, não. Quem pensa isso nunca acompanhou nem o meu pessoal, nem o meu trabalho. Eu já fui quando eu tinha 8 anos. João, a gente falou isso sobre o início, sobre a quantidade de armas que foram entregues no Brasil, 150 mil, quase 3 vezes mais do que as entregues na Venezuela. Volta lá no início, que é muito bacana, vale a pena. Eu acho que eu começo a falar desse ponto em uns 20, 25 minutos de vídeo, tá? Não subestime a capacidade das pessoas de entregarem as armas. Vai ter gente entregando, não é pouco não, irmão. A gente tem que combater isso, alertar as pessoas e ver o que segue. Deixa eu mostrar a bereta para o Vasco que pediu. É uma bereta M9A1, 15 tiros, 9 milímetros. Ou viado. 15 milímetros, padrão. É muito grande, não cabe na tela. É Danilo que pediu, né? Foi o rapaz da fotinha do velho de chapéu. É uma bereta M9A1, padrão, 9 milímetros, nada... Essa aqui não é super sexy, infelizmente. Com um carregadorzinho de metal, são 15 tiros. E essa aqui é fabricada nos Estados Unidos, cara, infelizmente. É uma bereta, mas é fabricada nos Estados Unidos. Mas em breve a gente vai participar das lives com várias beretas fabricadas na italiana. Bastante. Fabricadas na Itália. Ah, rapaziada, eu tenho... É porque eu não posso dar spoiler, tá? Antigamente eu saía falando a porra toda, mas agora eu não falo mais nada, não. Volta você, pode tá. aparece de novo aí, cara. Cadê? Eu estou igual um macaco usando o celular, cara. Eu não sei usar isso, não. Aí, voltou. Aí. Não, essa é ruim, essa é feia. Aqui, ó, tá bonito. É... Café com pólvora vai dar um upgrade, hein? Vai ficar bem melhor a partir do mês 8. Só que eu posso falar. Mês 8? Mês 8. A partir do mês 8 vai ficar bem bacana o programa. Vai dar um upgrade, que muita gente já pedia. Aguenta aí, tá vindo muita coisa boa por aí. Mostra um RT-410, eu só tenho arma aqui, cara, a merda fica lá fora, fica no concorrente lá. É, mané, zona do carioca aí, garoto. Vou usar um fluxo de óleo no T4. Rapaz, essa live tá cheia de gente base, hein? Puta que pariu. Muito bom, muito bom. Na verdade, minarquismo é a ideia do Estado mínimo. Ou faltou um O desse compra virar como, seria eficaz como um Estado mínimo? Eu diria que eu acredito que sim. Um Estado que não fica se metendo na minha vida e serve apenas para apaziguar conflitos. Ou seja... Se eu tenho um problema com o Caruso, eu não tenho que ir num fórum estatal, numa audiência pública, na delegacia, eu não tenho que fazer isso. O meu advogado vai resolver com ele o que ficar escrito, meu irmão, acabou. Vem na mão, cuzão. Não. Só vem com o advogado que não se garante na porrada. É justiça, eu tô pagando imposto, pelo menos eu vou usar essa merda, né? Já que eu tô pagando, porra. Não queria pagar, mas já que eu tô pagando, né? É, então, enfim... Eu vou usar essa porra, pra te fuder. Vou usar quando é conveniente. Isso aí, foda-se. Tô pagando. Mas vamos lá. Se a gente chega num ponto, eu, por exemplo, sou a favor do cidadão ter caça de guerra, tanque, de não ter controle de nenhuma arma, não ter nota fiscal, uma utopia, talvez. Já existiu na história um Estado que confiava no povo, em que o seu cidadão não precisava nem de nota fiscal para comprar arma. Esse país existiu na Europa e o ano foi 1938. Pesquisem lá, tá na lei, tá? Existia um pingo de desarmamento dentro daquele país? Existia. Existia uma categoria chamada inimigos da nação. Seriam o que nós chamamos de bandidos, tá? Pois os inimigos da nação não tinham ódio de arma, não tinham armamento. Então, ao mesmo tempo que foi uma das melhores leis de armas da história da humanidade, melhor até que a dos Estados Unidos, que é referência, também tinha um controle ríspido em cima desses inimigos da nação. Tá? É interessante estudar, vocês vão ver muita coisa. É igual a Texas. Né?
O nego paga um pau fodido pro Texas hoje. E o Texas tem um ali lá, né? Se soubessem, rapaz, ia dar uma merda. Mas enfim. Então é isso. Acho que o estado mínimo seria isso, né? Deixa os outros se virar aí. Aí, nesse sentido de apaziguar o conflito, porra, eu tô brigando com o Caruso, meu advogado não entrou no acordo com ele, a gente começou a tampar a porrada. Ele acionou a polícia privada dele, eu acionei a minha, começou a troca de tiro na rua. Eu acionei o meu exército privado, ele acionou o dele. O meu exército vai usar arma nuclear, ele vai usar arma química. Opa! A minha ressalva, isso é minha. Aí o Estado vem e fala assim, rapaziada, aguenta aí, porque olha só, se você erra um tiro e acerta uma janela, você compra uma janela nova. Se você erra uma bomba nuclear, fudeu a porra toda. Então, a minha ressalva com armamento é a arma biológica, química e nuclear. Não confundam ressalva com proibição. Eu ainda acredito que o cidadão pode ter isso sim. Faça um seguro, por exemplo, de uma arma química, num valor estimado, não sei como seria. Não tem como pensar, não tenho resposta para tudo. Gostaria, mas não tem. Mas numa ideia aqui, genérica. Um depósito referente ao valor de um possível dano que essa arma química que o cidadão está produzindo na garagem da casa dele venha a causar. Porque se o cara morre, ele não paga a indenização, né? O morto não paga a indenização. Então, acredito que seria uma boa mecânica. Naturalmente, essas armas não terão em grandes quantidades na mão da população, porque a população não consegue produzir isso a rodo, né? Mas ficou aí registrado o meu posicionamento sobre armamento, até aonde que eu sou a favor, né? Até a arma nuclear, química, biológica, uma ressalva ali, não proibição. E a tua, Caruso, qualquer? É fora também que o cara tá com uma arma nuclear lá, depois o cara tropeça, cai com o nariz no botão, explode a porra da cidade toda, fodeu. É. Imagina o cara tá carregando assim, cai e explodiu. Eu li um negócio desse sim, cara. Eu acho que era esse país aí. É engraçado que o Giovanni não é o nome dele. Ah, não tem problema, mas tem um nome lá. Não. O cara que comentou o Giovanni é uma palavra, não, não. Depois eu te mando no WhatsApp. Sanguíneo eu já ouvi em algum lugar. Mas deixa quieto. É porque eu não li a lei inteira. A lei tem 40 páginas, eu acho. Eu não li ela toda. Mas eu já passei o olho num negócio desse lá, sim. O Estado dava armas para o cidadão, sim. Bom, e o projeto do Sturmgewehr 44, né? Aquela submetralhadora, tinha um outro projeto para transformar aquela submetralhadora em um fuzil 7.62x39, que a ideia desse fuzil era ser de fácil manutenção, funcional em tudo quanto é ambiente e barato pra caramba. Só que o projeto não foi pra frente porque a guerra acabou, né? Tá, o nome do cara é Giovanni, sim. Eu peguei pela boca. Então, já me conhece, já. Ou P2 seguindo P2. Tô brincando, gente. Não sou P2, não. Cadê? Ih, bolou tudo aqui. Eu fiquei até nervoso. Isso aí. Então, galera, vamos finalizar a live. Várias dúvidas foram tiradas, várias reflexões foram feitas, vários alertas, pô, de crime para não fazer, não é crime. A gente cogitou cenários hipotéticos, cenários que já aconteceram na vida real no passado. A gente tem que pensar que se ia acontecer de novo, a gente tem que se proteger, todo mundo quer viver, né? A gente quer continuar vivo, ninguém quer guerra, mas às vezes acontecem as coisas sem a gente querer. Então, tem que ter esse pensamento. Tem que ter um preparo, tem que ter comunicação e cabe cada um de nós difundirmos aí os termos corretos, vamos corrigir. O apelo que eu peço é, pô, eu sei que é chato, é cansativo, mas, cara, é cultura. A cultura quem faz é a gente. A cultura não depende do político, não depende do Estado, não depende de instituição, não depende de manifestação, só depende da gente. Tá sentado com um cara, o cara falou um termo errado, você é uma pessoa que está disposta a ouvir? Puxa o assunto com um cara, pô, a verdade não é bem assim, não. O termo não é esse, entendeu? O termo é diferente. O que você quer dizer é máfia, sobre o termo milícia. E caiam dentro. Conto com o apoio de todo mundo. Caruso, obrigado pela presença. O roteiro que eu tinha feito era um roteiro para fazer a live sozinho, porque eu não vi o WhatsApp se você tinha confirmado presença ou não. Eu só vi 9:01 você pedindo o link. Eu falei, Caruso, vem. Então,
Mandei o link. Mas valeu, cara. É melhor, é bom ter alguém dando uma informação a mais, lembrando de algo que eu esqueci, fazendo uma suposta correção, caso seja necessário. É bom, é bom. Valeu mesmo. Sim, Vitor, nós falamos isso nessas 2 horas e 39 minutos de live. Se vira pra achar. É, então, a live inteira foi sobre isso. Se vira pra achar isso aí, cara. Não tenho a mínima ideia qual o tempo. Então, é isso aí, galera. É, continuem fazendo política, continuem pressionando seus eleitos, continuem se preparando caso a política falhe, continuem incentivando as pessoas a comprarem armas até os dentes. Treinem, preparem-se, cogitem a hipótese do pior, porque se o pior não vir, irmão, deixa suas armas de herança para o teu filho. A nova geração já vai ter arma, não vai precisar comprar. Né? Então, vamos cair dentro. E não tem mais o que falar, né? Boa sorte a todos. Que o universo nos ajude. Estou pedindo para você mandar um abraço aí, ô pai. Cadê? Manda abraço. Eu tô sentindo que isso é alguma pegadinha, mas eu vou morrer aí. Toinha. Cara, tem alguma coisa. Agora pegadinha. Toinha Pato. Toinha Pato. Qual é a pegadinha dessa porra? Tipo, se masturbo. Tinha bem imposta. Tem alguma. Toinha Pato. Tem alguma pegadinha aí. Um abraço, Toinha Pato, caçador de capivara. Pronto. Tá registrado. Valeu. É, ó, parabéns a todos os presentes que ajudaram nos comentários, tá? O mérito da melhor live armamentista é nosso. Parabéns, Caruso. É isso aí, meu povo. Tamo junto. Um abraço. Brasil acima de tudo. Nós somos o Brasil. Valeu.